Bom dia a todos. Olá, bom dia. Bom dia. Olá. Bom dia. Vamos só aguardar aqui cerca de 2-3 minutos para que todos cheguem. Hello, Juliet. We are just going to wait 3 more minutes for everyone to arrive.
Ok, vamos então dar início à competição final do programa EWA. Desde já gostaria de agradecer a presença de todos os mentores que estão aqui, das nossas empreendedoras que trabalharam durante vários meses para este programa e também de todo o público que está interessado em saber mais sobre este programa e sobre estes projetos que está aqui presente hoje. Para me apresentar, o meu nome é Cláudia Carocha, sou gestora de alimentação e sustentabilidade na BGI e estamos hoje aqui na competição final do programa EWA. Para vos dar um bocadinho de contexto sobre este programa, este é um programa financiado pelo EIT Food, ou seja, pelo Instituto Europeu de Inovação e Tecnologia na área alimentar. Este instituto faz parte da Comissão Europeia e tem por objetivo apoiar inovações na área alimentar. O programa EWA em específico tem aqui o objetivo de apoiar empreendedoras, aumentando a presença de mulheres empreendedoras na área alimentar. E é um programa feito em 8 países, incluindo Portugal, e neste momento as empreendedoras estiveram durante 6 meses a fazer um programa connosco, entre os quais tiveram formação, masterclasses, mentoria com mentores, e hoje é então o último evento do programa, o encerramento deste programa, onde irão apresentar as suas soluções, o que têm trabalhado ao longo do programa, para ganharem o primeiro prémio de 10 mil euros e um segundo prémio de 5 mil euros, que tem como objetivo ajudar a alavancar o seu projeto após o programa. Antes de começarmos, para vos apresentar também um bocadinho a agenda, portanto, teremos aqui as 10 empreendedoras a apresentar os seus projetos. Depois, enquanto o júri irá para uma outra sala rever as suas avaliações e escolher as vencedoras, iremos ter aqui uma fundadora e alumni do ano passado a apresentar um bocadinho do seu progresso, desde o ano passado o programa até agora. E depois iremos então ter aqui a sessão de encerramento, onde iremos dizer quem são as duas vencedoras. O júri que temos aqui hoje connosco. Temos do lado do EIT Food a Juliet Bray, a gestora de aceleração e incubação de startups no EIT Food. Temos também Margarida Esteves, gestora de inovação e qualidade na Equanto. E por fim, temos também Ana Martins, na área de informação de consumidor e mercado na Nestlé Portugal. E serão estas as juradas que hoje vos irão avaliar, se irão também ouvir as vossas apresentações. Para relembrar, cada empreendedora tem então 5 minutos para fazerem a vossa apresentação, poderão partilhar o vosso ecrã e depois teremos 5 minutos por parte das juradas que poderão ou não colocar aqui algum comentário ou alguma questão que vos ajude a fazer esta avaliação. Se tiverem alguma questão ao longo dos vídeos ou ao longo do programa, por favor utilizem também a caixa do chat, onde estaremos também a responder a todas as questões. E dessa forma, vamos então dar início. Vamos começar com a nossa primeira empreendedora da Biocosmos, portanto, da Marta Félix. Portanto, Marta, quando quiseres, poderás partilhar o teu ecrã e dar início à tua apresentação. Olá, obrigada, Cláudia. Então, vou partilhar. Acho que já está, ou não? Sim, estamos a ver perfeitamente. Boa. Então, olá a todas, eu sou a Marta, sou também fundadora da Biocosmos e eu preciso de cremes. Espera aí. Já está. Posso começar novamente? Espera aí. Claro que sim. Bom. Olá, então sou a Marta, sou também fundadora da Biocosmos e eu preciso de cremes e acredito também que vocês precisem. E quando fui pesquisar um pouco mais sobre este assunto e sobre cosméticos naturais, locais e sustentáveis, não encontrei muitas opções e ao mesmo tempo fiquei chocada ao descobrir que existem mais de 10 mil químicos usados na composição de cosméticos convencionais. Ao mesmo tempo, parei-me com um grave problema na vinha da minha família relativamente aos resíduos gerados pela produção de vinho, em que estes não estavam a ser corretamente geridos, levando a problemas ambientais cada vez maiores. E aí lembrei-me que o meu avô sempre me disse que o vinho fazia bem à pele e foi aí que tive um clique para uma oportunidade de negócio que viria a resolver estes problemas. Portanto, a nossa solução é desenvolver produtos para a pele, naturais, a partir de resíduos da produção de vinho. Nesse sentido, nós conseguimos extrair os óleos e os bioativos e as fibras presentes nestes resíduos e integrá-los na composição dos nossos cremes.
Durante o programa da mentoria, nós passamos de uma fase de ideação para uma fase de prototipagem e começámos a desenvolver dois produtos iniciais. Um deles foi um creme facial anti-envelhecimento, pode ser utilizado durante dia e noite, pode ser aplicado em todas as peles, tem uma textura leve e é de absorção rápida e, devido à presença do resveratrol, tem propriedades antioxidantes, anti-inflamatórias e previne o envelhecimento precoce da pele. O cero tem propriedades semelhantes, portanto pode ser utilizado durante o dia e noite, não tem uma textura oleosa, portanto pode ser utilizado em todas as peles e é composto por ácido hialurónico e resveratrol, portanto também tem propriedades anti-inflamatórias e reduz os efeitos do envelhecimento. Para entender mais sobre a aplicação e os benefícios dos nossos primeiros testes, vamos começar a testagem em 20 mulheres durante 4 semanas, de forma a recolher o feedback após estas 4 semanas para desenvolver o produto final que será colocado no mercado e que irá ao encontro das necessidades do nosso target. Este mercado é um mercado extremamente gigante e aqui a Biocosmos criou acesso a pequenos produtores de vinho terem uma maior receita marginal com um menor impacto ambiental e ao mesmo tempo atendemos à procura cada vez maior por produtos de base de matéria-prima natural. Tendo em conta que é um mercado grande, existe muita concorrência, sendo que 4 destas marcas aqui expostas são marcas nacionais. No entanto, o que é que nos diferencia? Nós usamos apenas ingredientes naturais, somos orgulhosamente desenvolvidos em Portugal, valorizamos os resíduos, somos baseados numa economia circular e colaborativa, dinamizamos a economia local e contribuímos também para a descarbonização da economia ao cortar da cadeia de valor e de produção todos os derivados dos hidrocarbonetos. Como é que nós pretendemos fazer dinheiro? O nosso modelo de negócio é bastante simples, portanto nós pretendemos fazer dinheiro através de vendas diretas, inicialmente estando presentes em feiras e exposições, depois através de vendas em outras lojas e plataformas online e em pontos de distribuição através de parcerias como o Celina e a Quinta do Paral, com quem já estamos em conversações. Estes foram os milestones atingidos este ano, portanto desde 100 users inscritos no site até concretização de 2 parcerias para recolha de resíduos para o próximo ano. E estes são os nossos próximos passos. Em 2022 queremos nos focar na parte legal e jurídica e agilizar toda essa parte e melhorar o nosso processo de secagem de resíduos. Em 2023 e 2024 queremos focar-nos em investigação e pesquisa e explorar o potencial dos compostos fenólicos na indústria alimentar para a produção de outros produtos. O prémio EIA para nós seria bastante útil, porque nos iria acelerar toda a parte de operação, iria ser alocado em marketing, equipamentos, licenças e na produção do primeiro batch. E as nossas aspirações são ser uma marca portuguesa que desenvolve produtos não só através de resíduos, mas também de outras indústrias, sempre numa perspectiva verde. Se uma equipa boa por trás, este projeto não teria sido alavancado, portanto tenho a enaltecer o trabalho do Adriel, que me tem ajudado e assistido na parte logística, gestão e operação, e o Alexandre, que é o nosso farmacêutico e responsável pelo desenvolvimento do produto. Obrigada à BGI, obrigada à Rita e boa sorte a todas. Muito obrigada, Marta. Eu iria agora abrir aqui a voz para as nossas juradas. Se calhar poderemos começar aqui com a Juliette. Bom dia, obrigada pela apresentação, muito interessante. Uma pergunta é mais, como é que estão fazendo o desenvolvimento do produto? Porque é toda uma tecnologia, um conhecimento de fazer produtos de beleza. Então, como é, vocês têm uma equipe que está fazendo a investigação nos laboratórios? Sim, então nós temos o Alexandre, que é o farmacêutico e está responsável por essa parte de investigação e estamos a desenvolver na UBI Medical, portanto temos um corpo docente também que está a dar esse apoio em termos de pesquisa e investigação e toxicologia na parte de desenvolvimento do produto e o modo de fazer o produto, basicamente, eu acho que não sou a pessoa para falar disso tecnicamente, mas é através de um processo de extração sólido-líquida e também de pressagem das uvas, ou seja, nós retiramos o óleo dos resíduos através da pressagem mecânica, que vai ser depois introduzido na questão do creme. Ok, obrigada.
Não sei se a Margarida ou a Ana têm alguma questão. Só uma questão muito, muito, muito rápida. Marta, em primeiro lugar, parabéns pela apresentação. Queria perguntar se as uvas que vocês vão utilizar vão ser exclusivamente de uma vinha, que eu não percebi bem, ou se vão depois abrir a oportunidade a mais produtores locais de fornecerem também esses resíduos e ver aqui um maior aproveitamento. Sim, exatamente. Então, este ano nós usamos apenas as uvas da vinha da minha família, mas, no entanto, tendo em conta que é um problema comum a vários produtores, não só a nós, estes produtores da zona também têm esses problemas de escoagem e em termos desse problema residual. Então, nós queremos abordar todos estes produtores da zona para fazer a recolha dos resíduos e aí não só criar essa comunidade de pequenos produtores, mas também dar aquela dinamização da economia local ao aumentar também os rendimentos deles sem que eles aumentem os seus níveis de produção. Portanto, o modelo está baseado nesse sentido para alargar a vários produtores ao longo do tempo. Obrigada, Marta. Não sei se a Sofia tem alguma questão. Só perguntar em termos de divulgação da marca e dos produtos que vocês têm, o que é que têm feito e depois da variedade que também têm disponível, qual é aqui a vossa perspectiva de evolução? Nessa é a parte que nós temos que agilizar bastante, é a parte de marketing. Neste momento só temos a parte de Instagram, mas assim que nós tivermos o feedback do produto em si, um dos combinados que nós tivemos com as testers foi que elas fizessem um conteúdo para nós também começarmos a meter nas redes sociais e etc., no Facebook e também na divulgação dos nossos primeiros produtos e começar através das nossas testes assim nesse sentido, ou seja, criar esse conteúdo através deste processo agora de testagem e continuar assim, mas tenho consciência que é um processo que ainda não está bem agilizado e que vai ter que ser criado nos próximos tempos. Muito obrigada, okay. Marta. Muito obrigada, Sofia. Vamos passar então para a próxima apresentação. A próxima apresentação vai ser aqui da Ana Fonseca, do Bosque. Olá, bom dia. Com licença. Pronto, isto estão a ver, não é? Sim. Eu sou Ana Fonseca, venho apresentar a do Bosque e parti de uma questão que é as cepes naturais na minha região, que são bordaduras de parcelas de montado, de olivais tradicionais, de rios, de hortas, que na verdade estendem-se por todo o território e têm elevado valor para a conservação e para a biodiversidade. No entanto, não têm qualquer gestão atualmente, invadem espaços, criam problemas aos proprietários, além de, por falta de gestão, perdem valor alimentar para nós e para a fauna silvestre. E, no entanto, estas cepes fornecem quantidades significativas e diversificadas de frutos silvestres, e não são valorizadas de qualquer forma, representando um recurso completamente desaproveitado. E ocupam, eu fiz uma estimativa, cerca de 6% da área rural em volta da zona onde eu moro, que é de Montemor-o-Novo, que é ocupada sobretudo por montados. Uma exploração de 200 hectares terá cerca de 3 km de cebes, isto é, variável, se houver hortas há mais cebas, mas é uma média, uma estimativa aqui da nossa região. O PIB nacional relacionado com a agricultura reduziu-se nos últimos 60 anos de 20% para 2%, criando desemprego no setor agrícola e a desvalorização dos produtos endógenos. E, por outro lado, existe uma falta de produtos provenientes de sistemas alimentares sustentáveis que vão ao encontro da estratégia do Prado ao Prato da Comissão Europeia. Pronto, e a do Bosque pretende colmatar esta questão. O nosso negócio
será recolher e transformar estes frutos silvestres e transformá-los em fatias de marmelada, fáceis de transportar e consumir em qualquer altura do dia. E em troca dos frutos, o que fazemos é a gestão das sebes naturais, para que elas possam continuar a produzir fruto e a servir de abrigo para a fauna silvestre. O nosso produto tem aqui dois deles, não é? As amoras e os marmelos, congelamos, transformamos, fazemos estas marmeladas com uma consistência que eu ainda estou a testar e depois vendemos nestes pacotes de três. Aqui temos amora, medronho e marmelo. São produtos sem açúcar, por isso é que o marmelo fica assim clarinho. E o público-alvo são os turistas que visitam a nossa região, os amantes de caminhadas, jovens urbanos muito ocupados, mas que não querem descurar a saúde ou o ambiente. E a nossa proposta é religa-te à tua natureza, através de produtos simples, do bem-estar, do convite a usufruir da natureza, da economia ética e circular, no fundo um conjunto de valores dos quais todos andamos à procura. O modelo de negócio é um modelo que já está testado no Alentejo e que é muito interessante, que está testado no olival tradicional, que é fazer parcerias com os proprietários dos terrenos rurais que têm estas sebes naturais. No olival tradicional, o que acontece é que há uma recolha gratuita da azeitona em troca da manutenção do olival, da poda e do corte dos rebentos, e nós queremos transferir este modelo para a gestão das sebes, ou seja, recolher os frutos gratuitamente mediante a gestão da sebe. Depois pagando a apanhadores que recolhem os frutos e transformando-os numa cozinha certificada e embalando de forma sustentável, que é sempre um problema destes produtos, é a embalagem. Obedecemos às três componentes da sustentabilidade através da preservação de um sistema com elevado valor natural e para a conservação, a produção de alimentos e provenientes de sistemas sustentáveis, embalamento sustentável, a componente social através da produção e da oferta de um alimento mais sustentável e mais nutritivo, porque estes produtos, como são recolhidos e não vêm de sistemas intensivos de produção, têm mais nutrientes. Oferecemos a gestão dos habitats aos produtores destes frutos, e o envolvimento de diferentes atores na região. E depois há a componente económica, através do rendimento extra aos apanhadores, a gestão das sebes para os proprietários e a criação da riqueza pela venda do próprio produto. A equipa sou eu sou fundadora da empresa, sou ecóloga, investigadora do montado e de alimentos antigos, sou sócia fundadora e provedora da Confraria Ibérica da Bolota, caminheira, grande amante da natureza e fundadora da Do Bosque. A minha grande amiga Ana Cristina Agulheiro, que é também investigadora e professora no Instituto Mediterrâneo para Agricultura, Ambiente e Desenvolvimento da Universidade de Évora. Ela é especialista em pós-colheita e transformação de produtos. E outra grande amiga, a Juvenalê Cantanhede, que é apicultora, agricultora e sabe sempre onde é que os produtos existem, quando é que eles já estão disponíveis e até quando. É uma grande parceria e uma grande ajudante. Ana, tem 30 segundos. Vamos divulgar o produto no Facebook, Instagram, website, lojas físicas. O nosso diferencial competitivo é o empreendedorismo local, produtos provenientes de sebes, livros de agrotóxicos, veganos, sem glúten. Já temos desenvolvidas as receitas, o logotipo, a precificação, a embalagem, plano de manutenção de sebes, cozinha certificada, locais de apanha e os parceiros. Estamos a desenvolver já a tabela nutricional, prazo de validade, painéis de provas, consistência final, o site. Pronto, isto é a nossa embalagem. Que é a tal película biodegradável e compostável da Silvex, e esta
e este logo e esta etiqueta em papel. Obrigada. Muito obrigada, Ana. Eu iria então abrir agora a palavra às nossas juradas. Se calhar podemos começar desta vez com a Margarida. Com certeza. Ana, muitos parabéns pela apresentação. Uma pergunta que soou-me logo assim ao ouvido. Disse-me que não usam açúcar para fazer a marmelada. Sim. O que é que usam para adoçar? Usam alguma alternativa ou é apenas da doçura natural? É assim, a amora e o medronho. Eu comecei, a ideia é usar vários produtos, mas vou começar com amora, medronho e marmelo. A amora e o medronho não precisam de adoçante, porque estes produtos, quando provêm de cepos silvestres, são extremamente doces, ao contrário, por exemplo, da amora do supermercado, que precisa mesmo de muito açúcar. O marmelo, usamos stevia. E usam que tipo de stevia, já agora? Se pode dizer, é folha mesmo ou é extrato? É extrato. Extrato, okay. Stevia. A folha é mais complicada. Ela deixa muito sabor no produto. O produto não tem certificação bio? Nem estou a pensar em certificação bio? Estou a pensar em fazer certificação bio, porque este tipo de produto é um produto orientado para pessoas que fazem este tipo de exigências, não é? De biológico, vegano, pronto, e percebendo isso, eu quero que este produto seja certificado, embora isso traga acréscimos, não é? Ok, muito bem. E só uma última pergunta. Vocês estão a fazer aqui estudos com a película, estão a utilizar a película biodegradável? Exato. A Silvex tem trabalhado com a Universidade de Évora em fornecer a película. Inclusive, eles vão desenvolvendo novos produtos, têm esta possibilidade de oferecer o produto para as nossas experiências e para a investigação. E eles estão agora a colaborar connosco também nesta questão, para ter a tal película, mais uma vez a exigência do consumidor, exatamente, a película biodegradável e compostável. Muito bem, muito obrigada. Obrigada, Margarida. Não sei se a Julieta ou a Sofia têm alguma questão. Sim, muito obrigada pela apresentação, muito interessante. Eu tenho uma pergunta, se entendi bem, vocês fazem acordos com os produtores de olivas? E não. Não. Entendi que as selvas crescem nas parcelas dos produtores de olivas, não é? Assim. Não, nós usamos um modelo que se usa no olival tradicional, que é trocar produto por gestão do sistema. E então nós vamos, fazemos um contrato com pessoas que eu conheço e que são meus amigos, e a ideia é, nós gerimos a sebe para ela não crescer demais e não morrer também, gerimos a sebe em troca de acesso gratuito aos frutos, ou seja, nós na verdade não temos que os produzir, só temos que os apanhar. E o engraçado é que na própria apanha nós já estamos a gerir a sebe. Ok, e então como é que fazem para colher as frutas? Porque isto é muito trabalho, não? É mais trabalhoso e a hora de recolha é a diferença e é por isso que o produto também não é um produto que vá competir com o supermercado, não é? Não é um produto que eu quero vender nos supermercados, eu quero vender em centros de interpretação da natureza, de passadiços, de locais onde as pessoas caminham e vão sofrer da natureza, há turistas, porque de facto ele fica mais caro porque é recolhido. Mas ao recolher, por exemplo, as amoras, nós cortamos as pontas da silva e recolhemos a amora depois, não recolhemos na hora, não andamos a recolher amoras e ao cortar ela no ano seguinte vai rebentar e produzir mais fruto, porque os ramos que produzem fruto são os ramos novos, não são os ramos já antigos. E depois há zonas onde há mais medronhos e não estão muito dispersas, são zonas pontuais, eu conheço essas zonas. E eu própria tenho uma quinta onde tenho esses produtos também e tem sido a base das minhas experiências. Tem sido os produtos que eu tenho na minha própria quinta, que tem uma série, uma grande quantidade de sebes, felizmente, com estes produtos todos. Okay. É um produto que
podem produzir quantas marmeladas e tudo podem produzir? Não vai ser um produto para já de produção. Este produto dá para expandir para todo o país, mas eu quero começar, e eu devo ser das empresárias que começou a partir da ideia só. E agora vou ter uma empresa, que é engraçado. Pronto, porque e eu vou começar devagar, porque é como tem que ser. E eu não pretendo, também por isso eu não pretendo oferecer este produto em supermercados, porque eu não vou ter quantidade para já suficiente para alimentar esse tipo de fornecimento. Eu vou fornecer numa loja online, quando tiver o produto disponível e, sobretudo, em parcerias com estas lojas, vocês viram mal, mas com o Centro Interpretativo do Cromlech dos Almendros, que já disseram que estavam muito interessados no produto, uma loja vocacionada para o turismo em Évora, e eu vou fornecer alguma quantidade, mas não vão ser grandes quantidades. Isto vai ter que crescer aos poucos e eu vou ter que ir angariando parceiros e pessoas que recolhem o fruto. Que são frutos produzidos sobretudo no outono. A partir de agosto temos amoras, depois vamos tendo marmelos mais tarde, setembro, outubro, e agora, nesta altura, outubro, novembro, dezembro, medronhos. É uma produção de época, não é? Ok, obrigada. Muito obrigada. Infelizmente teremos de passar também já para a próxima apresentação. Portanto, muito obrigada, Ana. Uma apresentação, será que da Inês Tafoi, que nos vai apresentar a Epicumes. Ok, posso partilhar então? Claro. Consegue ver? Sim. Então, olá a todas, o meu nome é Inês e venho apresentar a Epicumes, que é uma marca que faz humus saudáveis e sustentáveis para que possamos fazer melhores escolhas na nossa alimentação. Nós temos o poder de mudar e cada vez que fazemos uma escolha é a nossa oportunidade de construir o futuro que desejamos. E nós acreditamos que esse futuro será promissor, porque em Portugal e um pouco por todo o mundo já existe uma mudança de alimentação na população. Houve um aumento da população que segue uma alimentação vegetariana e flexitariana. Há uma maior procura por proteínas vegetais, como é o caso do grão de bico, que é uma proteína, que é um alimento de proteína de origem vegetal. Estas alterações todas a nível da alimentação aumentaram o consumo de humus. O humus é o alimento perfeito que responde a estas necessidades do mercado, porque ele é composto por grão de bico, é rico em fibra e proteína e não contém glúten. E está comprovado cientificamente que ele baixa o mau colesterol e que ajuda na perca de peso. Em 2028, estima-se que o valor global deste mercado seja de 5.830 milhões de euros. E esta é a oportunidade perfeita para a nossa marca, que nasceu porque no mercado não havia humus que fosse um pouco melhor em termos de saúde e com uma lista de ingredientes mais transparente e curta. Assim, nós desenvolvemos estas 7 combinações de sabor e também produzimos o nosso próprio tahine, que é incluído na receita de humus, e temos uma escala de intensidade para medir o sabor. Os nossos produtos são conservados no frio e têm uma validade de uma semana, mesmo depois de produzidos e de embalados. Os nossos humus foram criados para causar impacto na nossa saúde, porque nós oferecemos nutrientes importantes. Impacto no bem-estar animal, porque nós temos uma proteína de origem vegetal. Impacto na nossa qualidade de vida, porque nós oferecemos um produto que é de conveniência, mas que é saudável. Na nossa agricultura, porque nós usamos 100% de ingredientes biológicos. Na nossa economia, porque usamos 90% dos ingredientes que temos são de produtores locais e portugueses. No meio ambiente, porque usamos embalagens compostáveis e biodegradáveis. E também no impacto do desperdício alimentar através do uso de vegetais que iriam ser desperdiçados. Esta é a nossa vantagem competitiva em relação às marcas de humus no mercado. Nós temos uma maior percentagem de grão de bico por 100 gramas, temos uma boa percentagem de tahine e uma boa percentagem de proteína e somos a única marca no mercado que tem uma variedade distinta de sabores.
O feedback dos nossos clientes tem sido bastante positivo, eles gostam bastante dos nossos sumos e têm destacado o produto em termos de sabor e de textura. Normalmente eles compram os produtos que são diferentes em termos de sabor. O nosso modelo de negócio é B2C e B2B. Neste momento estamos presentes na área metropolitana de Lisboa, mas nós tivemos contacto de outras zonas do país com interesse em terem também os nossos sumos. Eles podem ser, são vendidos em mercearias do bairro e em mercados do bairro na zona de Lisboa e também podem ser encomendados através de Instagram e Facebook. Neste momento, 80% das nossas vendas vêm de mercearias, B2B e os restantes 20% de mercados e de encomendas diretas. A nossa faturação teve uma queda nos meses de verão por causa do período das férias, mas nos últimos dois meses, setembro e outubro, tivemos um aumento e prevemos também um aumento agora para a época de Natal de final de ano. Falando um bocadinho sobre o nosso percurso, em 2020 nós iniciámos o período de investigação e de pesquisa de mercado até chegarmos a um MVP, testámos receitas, demos o produto a experimentar aos nossos consumidores, para em 2021 iniciarmos o processo de licenciamento de cozinha, para depois começarmos a vender em março. Nós já conseguimos ter duas parcerias-chave em termos de fornecedores e já conseguimos ter os nossos produtos à venda em duas mercearias e em três mercados na zona de Lisboa. Esta é a nossa equipa, é formada pela Alexandra Babo, que é uma especialista em marketing digital, e pela Joana Costa, que é a nossa nutricionista e que dá muitas formações sobre alimentação saudável, e eu que sou fundadora, sou licenciada em design de comunicação e também tenho alguma experiência em marketing, tenho 37 anos, sou mãe de duas crianças pequenas e eu comecei este negócio porque não havia um hummus que fosse saudável e que tivesse uma lista curta de ingredientes no mercado. Então decidi experimentar, gosto de cozinhar, gosto de fazer receitas e inventar um bocadinho e decidi criar o meu. O valor do prémio seria para ajudar a escalar a nossa marca e os nossos produtos. Primeiro, estender a validade como nova forma de embalamento e depois aumentar a produção para uma cozinha industrial para conseguir produzir mais do que 50 unidades por dia e ter uma parceria-chave como distribuidora para conseguir chegar a mais zonas do país. Obrigada pela vossa atenção e podem saber mais sobre a Epic Hummus nas redes sociais. Muito obrigada, Inês. Se calhar agora iremos começar com a Sofia, se há alguma questão. Eu já percebi que já tem um foco grande nas redes sociais, queria entender um bocadinho se tem um plano ou não, qual é a abordagem, e depois também em relação a consumidores, como é que fazem a recolha para o desenvolvimento de novas receitas em termos de produto? O plano em termos de redes sociais, é isso? Em termos de marketing? Comunicação, sim. Comunicação. Sim, nós temos que desenvolver melhor a parte de comunicar os benefícios deste produto e como é que ele pode ser utilizado. Temos tido esse feedback dos nossos clientes que têm mostrado um interesse em adquirir e eles perguntam como é que ideias de receitas, como é que podem utilizar, como é que podem comer, e estamos a trabalhar nesse sentido em parceria com a nossa nutricionista para desenvolver um conjunto de ideias para que as pessoas possam utilizar melhor. Em termos de desenvolvimento de sabores, nós desenvolvemos estes sabores por igualar outros sabores que existem também no mercado, como é o de beterraba, mas no nosso caso nós usamos um modo diferente de confeccionar a beterraba, portanto a nossa marca, o nosso sabor acaba por ser muito diferente e melhor em termos dos outros, em comparação com os outros. Mas nós também jogamos um bocado com a sazonalidade dos alimentos, por isso é que temos o hummus de pimento só na época do verão e temos agora este fruto seco, o pistácio, mais para a época de inverno, que são edições especiais. Isso. Obrigada. Eu acho que se eu tive aqui um problema. Ah, não, está aqui, entrou aqui outra vez. Não sei se a Margarida tem alguma questão, ou a Juliette. Diga-me. Tenho uma questão. Inês, a nível de matéria-prima, qual é a origem da vossa matéria-prima? É nacional? Não é nacional?
Sim, nós usamos praticamente 90% dos nossos ingredientes são de produtores nacionais. Temos fornecedores de quintas biológicas certificadas, exceto alimentos que ainda não conseguimos e que é muito difícil, como a semente de sésamo, que não há produção em Portugal, e o gengibre. Tudo o resto, os cominhos também não, mas tudo o resto que nós usamos são de produtores nacionais certificados. Ok, portanto aqui o grão, estamos a falar de grão nacional. Sim, o grão é de um produtor de Santarém, é o Monte Silveira Bio, nós temos uma parceria com esse fornecedor. Ok, muito bem. Obrigada. Eu tenho uma pergunta sobre o preço. Como é o preço do humus em comparação aos outros humus no mercado? Qual é o posicionamento? Sim, o nosso preço não é o mais alto, mas é o segundo mais alto a nível de mercado. Ele custa 4,20€ uma embalagem de 150 gramas. Os quatro sabores, que é o clássico, beterraba, gengibre e curcuma, e a cebola roxa tem esse preço. Depois o de pimento vermelho é 5,20€, e o de pistácio e o de humus negro, que é feito com sementes de sésamo negras, são 6,20€. É um bocadinho mais caro. Por quilo é cerca de 24, 25€ o quilo. E os concorrentes do mercado andam à volta, concorrentes que usam ingredientes também biológicos, andam à volta de entre 23, 25. Portanto, estamos no limite do concorrente, um bocadinho assim. Uhum. E a ideia é ficar no mercado português ou depois escalar internacionalmente? Sim, a ideia é começar aqui no mercado português e depois escalar primeiro, numa primeira fase, para a Espanha, porque também é um país que consome muito humus, e também nós importamos muitos humus de outros países da Europa. E há uma marca ou outra que vem de Espanha, e eles já têm um consumo muito, muito frequente deste produto. A ideia seria depois escalar, sim. Obrigada. Muito obrigada, Júlia. Muito obrigada, Inês. Iremos já passar para a próxima apresentação, que será aqui da Teresa, que nos vai apresentar a MUCA. Desculpa, eu estava sem som. Estava a tentar o meu som. Então, pronto. Muito bom dia a todos. O meu nome é Teresa Ferreira e tenho o privilégio de apresentar a MUCA, que muito mais de uma marca de queijo vegan, representa um novo estilo de vida mais simples e saudável. Cada vez mais pessoas estão a evitar produtos lácteos, por razões de saúde, de sustentabilidade e éticas. A verdade é que é um mercado que vai muito além dos vegetarianos e veganos. Hoje em dia, um terço da população na Europa compra bebidas vegetais, que equivale a 1,2 mil milhões de pessoas, e é um mercado em franco crescimento. Para estas pessoas, o queijo é um dos produtos mais difíceis de deixar. Quem não adora queijo, verdade? Mas as alternativas que hoje estão no mercado estão muito longe do sabor a queijo com que muitos de nós crescemos com. São produtos feitos com ingredientes e aromas artificiais e muito pouco saudáveis. A falta de alternativas saudáveis e saborosas foi a razão que me levou a começar as minhas próprias receitas em casa, depois de me tornar vegetariana. Com o passado a trabalhar na indústria alimentar e uma paixão por cozinha, no ano passado decidi partilhar as minhas experiências com o mundo e a MUCA nasceu. Então, o que é a MUCA? O artesanal marca a nossa produção e é aquilo que confere aos nossos produtos um sabor singular e autêntico. É por isso que não precisamos de adicionar aromas e outros ingredientes. A maioria dos nossos produtos tem apenas 4 ingredientes base: frutos secos, água, sal e bactérias de fermentação. Por outro lado, a sustentabilidade está na base de tudo aquilo que fazemos e por isso utilizamos apenas ingredientes biológicos, de comércio justo, as embalagens mais ecológicas do mercado e a nossa cozinha é movida a energia renovável. No sentido de nos tornarmos mais eficientes ao nível da sustentabilidade, estabelecemos parcerias com a comunidade científica e neste momento a Universidade Nova de Lisboa está a calcular o impacto ambiental dos nossos produtos. Atualmente estimamos que a sua pegada carbónica seja aproximadamente um terço da pegada de um queijo de origem animal. Relativamente ao nosso processo, passa por fases muito semelhantes a outros qualquer fabrico de queijo artesanal, como podem ver aqui. Neste momento temos 6 produtos fixos e uma edição especial,
que vão desde queijos semicurados, como o nosso queijo verde, a alternativa ao camembert, aos cremosos para barrar. Estamos sempre a inovar e a criar novos produtos. É também importante referir que recentemente conseguimos a nossa certificação biológica. Estamos a inserir um novo segmento de produtos no mercado em Portugal, com produtos artesanais pensados para um consumo mais ocasional e um preço de venda mais elevado. Temos 4 canais de vendas, retalho, horeca, online e mercados de rua, onde temos estado quase todas as semanas. Apesar do B2B ser o nosso maior foco a médio prazo, consideramos essencial estar em mercados nesta fase de forma a ter um contacto mais direto com os nossos consumidores e a dar a conhecer a marca. O nosso percurso começou em outubro do ano passado, quando decidimos ir para o mercado de produtores dar a provar os nossos muca. O feedback foi ótimo, rapidamente alguns lojistas vieram ter connosco para revenderem os produtos. Estávamos a esgotar a produção todas as semanas. O nosso espaço de fábrica era ainda muito limitado e, por isso, na primeira metade do ano estivemos focados em construir uma nova cozinha que está agora pronta. Até agora vendemos cerca de 40 mil euros e quase 40% dos nossos clientes online compram os nossos produtos com frequência. No último mês, conseguimos a nossa certificação biológica que nos vai permitir agora entrar em novas lojas e aumentarmos a equipa. Até ao momento ainda não fizemos qualquer investimento financeiro em marketing. Os nossos clientes têm sido os nossos maiores embaixadores. E temos também beneficiado muito marketing de influência. Contudo, temos programado começar a investir neste segmento já no próximo mês de dezembro. No próximo ano vamos aumentar substancialmente a nossa presença no retalho e restauração e entrar no mercado espanhol. Ao mesmo tempo, crescemos a equipa para entrar no novo mercado europeu em 2023, ao passo que nos tornaremos uma B Corp. Esta é a equipa, composta pela Beatriz, pelo Manuel e por mim. O prémio do EIT será essencial para alavancar o crescimento da Muca. Iremos utilizá-lo para reforçar a equipa, um elemento-chave para respondermos às solicitações crescentes do mercado, na disseminação da marca no mercado nacional e internacional e para ter fundo de money sempre relevante neste setor de atividade. Com o apoio do programa, estamos já inseridos no Enterprise Europe Network, uma iniciativa da Comissão Europeia que nos permite aceder a um novo corredor de oportunidades internacionais. Acredito que depois desta apresentação vos tenha sensibilizado para esta nova alternativa dos 4S, uma vida mais simples, saudável, com sabor singular e assente na sustentabilidade. Podem seguir-nos em muca.pt ou nas redes sociais. Obrigada. Muito obrigada, Teresa. Iremos, se calhar, agora começar aqui com a Juliette, se tiver alguma questão. Sim. Parabéns, parece um queijo muito bom. Uma pergunta sobre o mercado da competição. Que é a vossa competição, porque penso que agora o queijo vegano está a aumentar a produção. E sim, como é o posicionamento em comparação aos outros queijos que estão no mercado vegano e que é diferente do queijo que você tem então, em comparação aos outros que estão lá? Claro, aquilo que nós nos distinguimos, e já agora indo de novo a esse slide, é no fundo, o mercado é marcado por produtos que são industrializados, que é um processo de fabrico completamente diferente, são produtos que não passam por parte de fermentação e de cura, que simplesmente, pronto, têm apenas para dar o sabor do queijo. E aquilo que nos distingue realmente é o processo e a qualidade final dos produtos, porque pronto, o nosso fabrico é mesmo semelhante a um queijo tradicional. Isso implica que pronto, demora muito mais tempo a ser feito, é um produto que não se faz num dia, passa várias semanas por um processo de cura, e a principal diferença realmente vai ser a nível do resultado final do sabor e da qualidade do produto. Por outro lado, usamos também ingredientes muito diferentes daqueles que se vêem no mercado. A maior parte dos produtos que estão no mercado são feitos à base de óleos e amidos, e nós usamos pronto, frutos secos. Não fazemos produtos à base de óleos. Pronto, é isto. O produto é realmente, o mercado é realmente dominado por estes processos industrializados. Existe uma outra alternativa que é um pouco mais saudável, mas que nós achamos que falta sabor e que, por outro lado, também é um bocado mais produtos de dia-a-dia. Nós realmente estamos focados no consumo ocasional, produtos com mais sabor. Ok, obrigada. Obrigada. Não sei se a Margarida tem alguma questão. Duas questões muito rápidas. Teresa,
Parabéns para a apresentação, como não podia deixar de ser, parece-me muito, muito bem. Do ponto de vista nutricional, acredito que também seja que tenha aqui vantagens, nomeadamente a nível da gordura saturada. Exato, que, sim. E proteína, por acaso isso até nem referi. Um facto também é estes produtos mais industrializados, por exemplo, a nível de proteína, fica muito abaixo de um queijo de origem animal. No caso dos nossos, como têm fruto seco como matéria-prima, ou a equipar, ou realmente é ainda mais elevado. Exatamente, e pareceu-me ver essa vantagem também. Duas perguntas rápidas. É um produto refrigerado ou de ambiente? Refrigerado. Refrigerado, ok. A amêndoa que é utilizada é nacional? Nós utilizamos sobretudo caju. Caju não é fabricado na Europa, portanto, claro. Neste caso vem do Burkina Faso. Mas temos, pronto, um dos nossos objetivos também a médio e longo prazo é conseguir integrar mais ingredientes de origem nacional. Neste momento temos uma edição especial de verão que fazemos com amêndoa, e neste caso com amêndoa nacional. Neste caso ainda não conseguimos fazer produtos com a mesma qualidade a usar amêndoa ou outro ingrediente nacional, mas continuamos a testar e acreditamos que um dia chegaremos lá. Mas realmente em termos de características do ingrediente, a amêndoa não oferece, pronto, porque tem muitas fibras, pronto. E acaba por dar resultados completamente diferentes. O caju acaba por ter ali algumas particularidades. Muito obrigada. Obrigada. Não sei se a Sofia também tem alguma questão. Estava em mute. Apenas perguntar a distribuição, só perceber aqui um bocadinho onde é que vocês já estão. Eu penso que mostrou, Teresa. Sim. Portanto, nós temos sobretudo em lojistas independentes, portanto, mercearias. Mercearias gourmet, biológicas, etc. Agora, realmente, como tivemos a certificação recentemente, vamos começar a entrar em mercearias biológicas. Temos já uma nova mercearia que vamos entrar esta semana e pronto. Agora, nas próximas semanas, vamos conseguir estabelecer esses novos contactos que até agora realmente requeriam a certificação. E trabalhamos também muito com restaurantes, desde... pronto, restaurantes vegetarianos, restaurantes que querem ter uma componente vegetariana, pelo menos no seu menu, cozinha de autor, etc. E qual é a evolução que vocês prevêem em termos de distribuição? Manterem esses canais? Sim, aquilo que nós vemos pronto, durante o próximo ano é que realmente as vendas em termos de retalho e restauração, horeca, representem pelo menos 70% daquilo que vai ser a nossa faturação. Nós queremos também manter o canal online, porque achamos que é importante ter esse contacto direto com o cliente e por isso queremos criar o objetivo do próximo ano também criar um modelo de subscrição, mas por ser um produto refrigerado, temos noção que é mais difícil, pronto, a parte do online, nós fazemos transporte refrigerado que acaba por ser muito caro para o cliente final, e por isso achamos que realmente nas lojas e o restaurante vai ser a nossa grande aposta. Obrigada. Obrigada. E parabéns. Muito obrigada. Muito obrigada, Teresa. Vamos para a próxima apresentação. E na próxima apresentação teremos aqui a Rafael, que nos irá apresentar a Miam. Olá. Estou? Olá. Olá, bom dia. Bom dia. Podes começar. Bom dia, sou Rafael, estou muito feliz por ter a oportunidade de vos apresentar o meu projeto Miam. Pessoalmente, há muito tempo que não compro num supermercado. Isto por duas razões principais. O impacto ecológico, transporte, frigorificação. E dois, o impacto social e pressão sobre as margens dos produtores. Quando cheguei em Lisboa, fiquei muito surpresa por não encontrar muitas alternativas convenientes ao supermercado quando estamos num país rico em agricultura. Foi quando comecei a trabalhar sobre Miam. Miam o quê? Miam é one stop para todas as pessoas urbanas que querem comer melhor facilmente. Concretamente, permite aos produtores vender mais facilmente, encontramos na produção e garantimos preços justos, e permite aos consumidores comprar mais facilmente. É muito rápido, sustentável e os produtos são super bons.
Aqui alguns dos nossos clientes principais, da mama portuguesa até o expat super busy, todos faltam de tempo e querem comer melhor mais facilmente. Então, eu sei o que vai me dizer, a competição é enorme. Sim, claro. Eu dividi o mercado da distribuição alimentar em três grandes grupos. Os supermercados e novos atores da fast delivery. Enorme oferta, mas muitos intermediários. Dois, os cabais locais. Top qualidade, pouco intermediários, mas pouco escolha e modelo que não é scalable. E três, os novos atores que combinam uma boa variedade de produtos com sourcing o mais local que possível. Minha mãe está aqui e acho que é o futuro. Então, como a Miam é inovadora e sustentável? Graças a dois componentes, a tecnologia e o modelo de pré-encomenda. Temos duas plataformas que são ligadas. No espaço de produtores, que é o Work in Progress agora, eles informam sobre os produtos, preços, quantidades e dias de disponibilidade. Ao lado do cliente e comércio clássico, onde podemos comprar até o dia anterior e escolher o horário de entrega ou pick-up desejado. E Miam está aqui para organizar a logística do dia. Pick-up da manhã nas quintas, preparação dos cabazes e entregas no final do dia. Assim, garantimos produtos super frescos, zero desperdição e preço justo pelos clientes e produtores. Aqui sou eu. Durante ano, fiz muitas coisas. Do marketing à preparação dos cabazes, edição das faturas, foi intenso. Mas o resultado é que a Miam tem hoje mais de 250 clientes. Ao ano passado, volume de negócios de mais de 30 mil euros. Temos repeat super importante. Trabalhamos com mais de 40 produtores que são felizes. Tivemos algumas publicações e o mais importante para mim, temos uma grande satisfação da parte dos nossos clientes e dos nossos produtores. Ok, tudo isso eu fiz, mas como ganhamos dinheiro? Boa pergunta. O business model da Miam é simples. Vendemos, compramos e temos margem média de 30%. Com objetivo de cabaz médio de 45 euros, duas vezes por mês, durante 11 meses do ano, cada dos nossos clientes nos traz 300 euros por ano. O que de passagem garante aos produtores quase o dobro do rendimento que eu teria como multiplicidade de intermediários. Mas então, é claro, Miam só com mim não é possível. E por quê? Eu integrei duas pessoas ao meu lado, o Felipe, que é responsável das nossas operações, e o Mathieu, que ajuda na parte técnica. Juntos, somos muito ambiciosos. Durante os próximos meses, queremos finalizar a nossa plataforma de produtores, abrir uma primeira loja física em Lisboa, abrir outras cidades e, dentro de alguns anos, ser uma referência do direct produtor em Espanha e em Portugal. Eu impulsionei o projeto, mas hoje estou aqui no nome da minha equipa. Como este prêmio pode ajudar-nos a criar este novo modelo de distribuição alimentar mais local, mais justo e mais sustentável. Podem acreditar em mim, sou apaixonada, sou determinada e, trust me, para criar uma empresa como um sotaque tão grande como o meu, é preciso ter grande caráter. Muito obrigada. E aqui QR code a teu website. Muito obrigada, Rafaela. Antes de começarmos aqui as questões, eu queria apenas dizer que a Rafaela, como podem ver, não é portuguesa, portanto agradecíamos que pudessem fazer as questões aqui em inglês para facilitar a compreensão. E dessa forma, eu iria perguntar a primeira aqui à Margarida se teria alguma questão. No, I have no questions, but I want to congratulate because it's very, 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 very interesting project. Thanks. Obrigada. Thank you. A Sofia ou a Julia? Sim, eu tenho uma pergunta. Pois eu posso falar em francês? Julia, yes. Sim, claro. Mas também o teu português é ótimo. Temos um problema, vou dizer.
O português é ótimo. Então, vou seguir em português, assim que eu também pratico. Então, a minha pergunta é... como que fazem com a distribuição, a logística? Porque a logística? É muito trabalho de ir a um produto a outro e depois fazer toda a logística. Então, como que fazem isso? Sim, claro. Então, temos alguns dos nossos produtos que vão entregar a nossos armazém. Temos um pequeno armazém em Lisboa. E outros produtores onde vamos the objective, sorry, I switched to English. It's much easier. The objective is really to create roads to do the pickup at the producers. Then we prepare at our place, and we are doing ourselves all the deliveries at the people. What we do is we have a 4-hour slot of deliveries every day, which is from 4 to 8, divided into small slots. So people can choose if they prefer to be delivered between 4 and 6 and 6 and 8. And then we group by people living in the same area to make intelligent roads. And we tell them when we deliver. Like that, in one tour, we can put 8 to 10 orders, and it helps us to scale our cost of delivery. Okay, and then my other question was, if I understood correctly, a customer needs to do a minimum order of 45 euros a month. Two orders per month? Sorry, it was quite quick and I didn't have time to digest. No, the thing is, what we have saw during this year is that we have like a huge repeat, and the average repeat of our customers is twice a month. I made a calculation on 11 months of the year, assuming there would be 1 year of 1 month of holidays, but usually they come in average 2 times a month. And then I can show you like on the average basket, because I started only with fruits and veggies, we had a basket of 18 euro. And then I started to add other categories, cheese, charcutaria. We have recently added some meat because we do a partnership with like a Tayo. And the average basket is growing. And the objective of 45 euro average basket is when we have like all the categories of like the everyday shopping a family would do, twice a month, which is the average repeat we have, 11 months a year. Okay, but and so the consumer doesn't pay a membership. You just go online and order. Okay, and the producer as well. Yes, it's exactly the same thing. If you would go in a supermarket like for your weekly shopping, but you go online. For the moment, we don't have any subscription. Mm-hmm. And no delivery costs either. The delivery cost today is 2.9 euro. Without any minimum of order. Okay. I think that's something that can work in the future, But what is your expectation? I was asking about the subscription model that Juliet asked already, but what is your expectation of growth in terms of to manage the producers network, for example? The idea is really to develop a back where producer can plug the quantities they have with the days they can deliver to us, or we can pick up. Like that, we grow the availability of offer we have. Then this back is linked to the website where the quantities we have available for people would actualize. Today we are only in Lisbon. Tomorrow, when we want to open a new city in the back, we can also divide where the producer can deliver. Is it in Lisbon? Is it in Porto? Is it in Coimbra? And then when someone goes on the website and select, I want to be delivered like tomorrow in Lisbon, the front, what he will have available on the website
will be only the quantities and the products that are available in this region. And that's how we can scale, thanks to technology, on a local, like working with local producers. But for now, you go directly to the producers, yes? Yes. Okay. Yes, yes. Well, some of them deliver us. Sometimes we go. I mean, we need to start with something. And for the moment, like, we don't have, you know, the amount of quantities yeah. that would really help the producers to come every day. Yeah. Thank you. Thank you, Rafael. We will move now. Vamos passar agora para a próxima empreendedora. E teremos aqui a Vera Almeida, que nos vai apresentar a Nutri Kitchen. Muito bom dia. Bom dia. Bom dia. Creio que já estarão a ver o meu ecrã. Uhum, exatamente. Obrigada. Ora, mais uma vez, bom dia a todos e a todas. Eu chamo Vera, sou nutricionista e hoje apresento-vos um conceito que combina nutrição e culinária, a Nutri Kitchen. Na minha prática clínica, a maioria dos meus clientes procura ajuda para perder peso e fui, ao longo de mais de 10 anos de experiência, detectando um fator comum que acaba por ser a razão mais apontada para o abandono do tratamento. Normalmente não sabem cozinhar de forma saudável, variada e saborosa. E isto tem-se tornado um verdadeiro desafio para mim ao longo dos anos, de que forma é que eu poderei resolver este problema? E fui percebendo então que conseguiria ajudar se continuasse a educação alimentar do consultório numa cozinha. De facto, hoje em dia a culinária saudável é reconhecida como uma estratégia eficaz no combate à obesidade por facilitar a aquisição de melhores hábitos alimentares e, por consequência, a perda de peso. Mas até que ponto é que é verdadeiramente relevante esta estratégia? Bom, até ao ponto em que são conhecidos e cada vez mais alarmantes os números relativos à obesidade e as respectivas consequências para a saúde pública mundial e, em particular, em Portugal, onde dados recentes nos revelam que mais de 67% da população tem efetivamente excesso de peso ou obesidade e que isto na prática se traduz em despesas estimadas de 1,2 mil milhões de euros de custos diretos em saúde. E hoje em dia o mercado reage a este cenário respondendo através das consultas de nutrição para quem procura melhorar a alimentação nos sítios dedicados ao efeito, como o caso dos consultórios, das clínicas e dos hospitais, e por outro lado para quem procura aprender a cozinhar através das convencionais escolas de culinária. E eis que neste contexto surge então a ideia de negócio da Nutri Kitchen, uma escola de culinária saudável e inovadora, pois oferece uma solução única de, que combina, aliás, a educação alimentar diferenciada em consulta com a prática de uma culinária saudável, com o ensino de uma prática de culinária saudável em contexto de cozinha. E assim sendo, temos aqui uma resposta de complementariedade, de conveniência e de continuidade que certamente facilitará a melhoria dos hábitos alimentares da população. Dispondo para isso e para qualquer idade de consultas de nutrição que inovam pela sua componente prática disponibilizada então pelos cursos e workshops de culinária. Estes, por sua vez, que podem ser realizados de forma individual ou em grupo, em família, grupo de amigos, equipas de trabalho. Dispondo também de eventos culinários que, subordinados ao tema da alimentação e culinária saudáveis, permitem então a realização de comemorações festivas, por exemplo, visitas de estudo, sessões de team building empresarial, entre outros, e ainda de um programa de educação alimentar escolar que permitirá aos alunos colocarem na prática culinária aquilo que também aprendem ou deverão aprender nas suas escolas em teoria. Dito isto, em que é que a Nutri Kitchen se diferencia? Diferencia-se no acompanhamento que vai para além do habitual em consulta,
pela promoção da saúde através da geração de novas cadeias de conhecimento, em concreto conhecimento culinário, mas também pelo convívio, pela diversão, pelo lazer, proporcionados pelas novas experiências, que serão certamente uma motivação extra para estilos de vida mais saudáveis. Neste ponto, com a ideia de negócio devidamente estruturada, a sua concretização está pendente de financiamento, sendo um excelente impulso o valor em disputa hoje nesta competição. Outro passo igualmente determinante é a criação de parcerias estratégicas com entidades, empresas, potenciais clientes e todos aqueles que possam, de alguma forma, valorizar os capitais da empresa e, numa previsão a um ano, a tão desejada abertura e concretização, por assim dizer, da Nutri Kitchen. Por último, mas não menos importante, a equipa, que sou eu, Vera Almeida, nutricionista desde 2009, mestre em alimentação coletiva desde 2011. Há cerca de 12 anos que trabalho em nutrição clínica e alimentação coletiva. Adoro comer bem, cozinhar melhor e ensinar quem procura melhorar a qualidade de vida através da alimentação. Termino dizendo que estou hoje aqui de braços abertos para integrar sonhadores que, tal como eu, acreditam nesta viagem. Muito obrigada. Muito obrigada, Vera. Iremos então, se calhar, começar aqui com a Sofia. Obrigada, Vera. Só perceber um bocadinho quem é que a apoia nesta jornada, no seu projeto, além da Vera, que é nutricionista, perceber aqui que rede de apoio é que tem. Bom, eu aqui devo ser o mais honesta possível. Eu estou nesta jornada, digamos assim, no terreno, sozinha. Claro que tenho o apoio, obviamente, de toda a minha família, dos meus amigos que conhecem o conceito e percebem como eu defendo esta ideia como se fosse um filho, e tenho a agradecer também todo o apoio que recebi ao longo destes meses do meu mentor, do João Diniz, mas além deste reforço que eu aqui tenho, digamos que não tenho ainda uma rede de suporte que seja significativa além de tudo isto. E os planos para crescer, ou seja, consegue perceber, para conseguir chegar ao objetivo que pretende, o que é que precisa mais? Ou o que é que... Como eu referi há pouco, portanto, aqui falamos de uma ideia de negócio que, depois da estruturação toda que ela obteve durante estes últimos meses, nos permitiu chegar à conclusão de que efetivamente o financiamento é essencial para alavancar esta ideia, para a concretizar. E portanto, o que eu projeto nos próximos tempos, existindo fundo de maneio para isso, é realmente adequar uma estrutura física de uma loja que permita então converter esse espaço numa escola de culinária e, em simultâneo, um consultório, portanto, ter aqui o espaço disponível para a ideia se concretizar fisicamente. Tendo esta situação adiantada, já estão algumas parcerias apalavradas, digamos assim, que estão pendentes do tal espaço físico para que se possa então avançar com algum tipo de protocolo. Refiro-me à junta de freguesia local da minha zona de residência e o colégio onde eu estudei, portanto uma escola privada que à partida estará também interessada em participar como colaborador e potencial cliente. Portanto, são esses os próximos passos, eu diria. Obrigada Vera, obrigada Sofia. Temos alguma obrigada. Questão por parte da Julieta ou da Margarida? Sim, eu tenho uma questão. Se entendi bem, ainda não tens feito talheres em linha. Tudo isto vai passar em online? Vai ser todo... Na prática, ainda não está nada concretizado, porque efetivamente nos falta então o tal investimento inicial para criar condições físicas para que esta escola exista. O espaço está
mais ou menos escolhido, mas ainda não tem as condições porque falta fundo para investir nessa reabilitação da loja e aquisição dos equipamentos essenciais para darmos arranque então à Nutri Kitchen. Ok. Muito obrigada, Julieta. Vamos passar então para a próxima apresentação. Obrigada, Vera. Iremos ter agora a Arlete, que nos vai apresentar a Nutrifood for You. Já estamos. Olá a todos. Nós estamos a ver. Ah. Olá, Arlete. Já estão a ver em modo de apresentação? Não, estamos a ver em modo PDF. Agora sim. Agora sim. Olá, eu sou a Arlete e vou-vos apresentar a Nutrifoods for You. Sabiam que as crianças em Portugal consomem 5 vezes mais a dose diária recomendada de açúcar? É verdade. E 70% deste açúcar provém dos snacks, dos lanches que elas comem diariamente. Os pais, depois de um longo dia de trabalho, não têm tempo nem imaginação para fazer os seus próprios snacks para oferecer às crianças. Então optam por comprar produtos de supermercado. O problema é que estes produtos são ricos em açúcar, têm gorduras saturadas, têm excesso de sal, têm uma baixa saciedade e a criança come um snack e passado pouco tempo tem fome e quer outro. A nível nutricional, são produtos desinteressantes, são muito calóricos e contribuem para o excesso de peso e para a obesidade infantil e também não respeitam as necessidades nutricionais das crianças. Sim, porque cada criança é única. Numa turma de crianças de 7 anos, todas elas têm necessidades diferentes. O André, que pratica desporto 3 vezes por semana, precisa de ingerir mais calorias e mais proteínas do que o Duarte, que é sedentário. Depois também temos crianças que têm alergias e intolerâncias alimentares e outras que têm tendências a desenvolver deficiências nutricionais. Então a solução da Nutrifood for You passa por desenvolver snacks inovadores para satisfazer as necessidades de cada criança. Estes snacks são personalizados, são saudáveis, têm um poder saciante, são muito nutritivos e os micronutrientes existentes no snack têm uma maior absorção por parte do organismo e são snacks muito saborosos. A base dos nossos snacks, como este que vem na imagem, são pastas saciantes. Estas pastas são feitas através da combinação de macronutrientes que são baixos em calorias e que têm um poder saciante, e estas pastas são depois combinadas com compostos ativos, como vitaminas e minerais, que por serem muito sensíveis nós vamos protegê-los. Vamos encapsulá-los, colocá-los dentro de pequenas partículas e assim aumentar a sua bioacessibilidade e biodisponibilidade. O snack é depois obtido através da impressão 3D, que nos permite controlar o snack camada a camada e permite ainda personalizar o produto em termos de forma e textura de acordo com o gosto da criança. A Nutrifood for You conta com uma rede de nutricionistas, pediatras e de escolas que nos vão ajudar a desenvolver uma plataforma, um inquérito simples e didático que estará disponível no nosso website, na nossa loja online. Os clientes, os pais, preenchem este inquérito para se fazer um levantamento das necessidades nutricionais da criança. Com base nestes dados, a Nutrifood for You produz o snack e envia para o cliente. O nosso cliente pode ainda continuar a usufruir de um serviço de acompanhamento por parte dos nutricionistas e pediatras, mesmo após adquirir o produto. Na nossa loja online estarão disponíveis duas categorias de snacks, os snacks personalizados, em que o consumidor faz o seu próprio snack, e snacks funcionais prontos a comer. Neste caso temos um mais focado no sistema imunitário e outro mais focado na atenção e desenvolvimento da criança. Inserimos no mercado snacks, mercado que a nível europeu representa vendas na ordem dos 22 mil milhões de euros e em Portugal vendas na ordem dos 280 milhões de euros ao ano. Este mercado também tem vindo a crescer e está previsto a crescer a 4,8%, sendo que a maioria deste crescimento deve-se a uma maior procura de opções saudáveis. Também temos 1,4 milhões de crianças em Portugal que podem usufruir dos nossos snacks saudáveis e equilibrados. Relativamente aos nossos concorrentes diretos, a Nutrifoods for You destaca-se por ser a única que produz snacks personalizados e em que o consumidor
participa na elaboração do seu próprio snack. Também somos únicos que temos snacks fortificados e ainda nos destacamos por termos um serviço de aconselhamento ao cliente antes de ele adquirir o produto e um serviço de acompanhamento ao nosso cliente após adquirir o produto. Por estas razões e por termos um serviço a acompanhar um snack, um produto premium, o nosso preço estimado é mais elevado que os restantes concorrentes. Até ao momento temos vindo a trabalhar na prova de conceito do nosso produto. Também estamos a participar no EWA e temos entrado em contacto com potenciais parceiros. O prémio EWA é fundamental para que no próximo ano possamos fazer o registro da nossa marca, fazer um pedido provisório de patente, participar em feiras e fazer o scale-up de produção do nosso produto para depois o poder colocar no mercado. A equipa NutriFoods for You é composta por 3 empreendedoras, a Ana, eu e a Sara. Nós temos formações diferentes, formações que se complementam e que nos permitem desempenhar diferentes tarefas dentro da NutriFoods for You. Também trabalhamos juntas há alguns anos num Instituto de Investigação Internacional e estamos juntas a participar no EWA. E nós temos o conhecimento, nós temos o know-how para avançar com este projeto e colocar a NutriFoods for You no mercado. Muito obrigada a todos pela atenção. Muito obrigada, Arlete. Se calhar agora deveríamos início pela Margarida. Se tiver alguma questão? Obrigada. Parabéns, Arlete, pela apresentação. Sim. Tenho aqui algumas questões. Qual é que é, se puder falar sobre isso, qual é que é a base pensada de ingredientes para... para estes snacks, embora sejam diferentes, eu compreendo que é diferente consoante, depois é personalizado consoante as necessidades, mas há uma base comum ou não? A base dos nossos ingredientes, como eu disse, são macronutrientes. Nós vamos utilizar proteínas e vamos dar preferência a proteínas sempre vegetais. Vamos usar proteínas vegetais e proteínas alternativas, como do fungo e proteínas de inseto. Vamos ter essas opções. Temos depois a utilização de gorduras, de lípidos, vamos dar preferência sempre a produtos saudáveis, por exemplo, óleos que tenham alto teor de ácido oleico e baixa percentagem de gordura saturada. E também vamos usar carboidratos que sejam fonte de fibra e integrais. Agora, em termos de composição do nosso produto, uma vez que estamos a tentar patentear, e que estamos a trabalhar para isso, não posso entrar em mais detalhes. Claro, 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 compreendo perfeitamente. Parte dessa, nenhuma dessa matéria-prima será de uso de origem biológica, como estão aqui a juntar a fortificação? Sim, os ingredientes base, nós queremos utilizar produtos, e estamos a apostar nisso, a utilizar produtos com certificação biológica. Okay. As mesmas matérias-primas para fazer encapsulação dos compostos ativos, vamos usar produtos ou vamos tentar encontrar produtos que sejam benéficos e que tenham certificação biológica, mas pode não ser totalmente possível. Até por questões regulamentares, aqui as fortificações e os bio... Pronto, já satisfez a minha curiosidade. Muito obrigada. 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 Não sei se temos alguma questão por parte da Julieta ou pelo CP. É uma pergunta. Porquê apenas snacks? Ou seja, ou o que é que vocês entendem pelo conceito de snacks? Os conceitos de snacks são os lanches que as crianças, neste caso nós estamos focados nas crianças, mas... No futuro gostaríamos de nos focar noutros nichos, noutras necessidades, como desportistas e pessoas idosas, que são pessoas que precisam de cuidados adicionais em termos alimentares, as crianças que estão em desenvolvimento, neste caso, e focamos nos lanches, porque a refeição principal, se as pessoas respeitarem as quantidades que devem estar num prato, é fácil controlar. Agora, em termos de snacks, eu vejo por mim própria que vou ao supermercado e tenho imensa dificuldade em encontrar algo que seja saudável, que não me vá estragar o resto do meu plano alimentar, e a variedade que existe em supermercados, ou tem muito açúcar, ou chegamos a casa e até diz que não tem açúcar, mas chegamos a casa e está cheio de edulcorantes que nos vão desregular o intestino, ou tem grandes quantidades de amido que depois se vão converter em açúcares, e então achamos que a maior dificuldade em manter um plano alimentar equilibrado estava nas refeições, entre as refeições principais, os lanches.
E foi por isso que apostamos nos snacks e principalmente nas crianças, que é tudo muita oferta de chocolates e cheios de açúcar. Chega ao final do dia, é o que dá as tais 5 vezes mais a dose diária recomendada. E acho que a grande fonte desse desequilíbrio alimentar está nos snacks, nos lanches. E aqui o vosso modelo de subscrição? Penso que tem um modelo de subscrição, é isso? Explique como é que funciona. Aqui com o nosso consumidor, sim, teremos um género de modelo de subscrição, porque não faz sentido adquirir um snack isolado, porque não vai haver efeito na saúde da criança. Se estamos a falar de uma criança que tem déficits nutricionais, ou tem tendência a ter déficits nutricionais, não vai ser por comer um snack rico em ferro que ela vai ficar com os níveis equilibrados. Então aqui sim, o cliente, neste caso os pais, tem de ter um género de um acordo, uma fidelização connosco, para termos um programa de desenvolvimento de snacks para as crianças. E isto não significa que durante os 6 meses ou um ano que tenha de acordo connosco, que o snack vai ser igual, porque se calhar numa fase a criança pratica desporto muitas vezes por semana e noutra fase está mais parada e não tem essa necessidade de ingerir tanta caloria, nem tanta proteína. Então vai ter um acordo connosco, mas em que, através dos nossos nutricionistas e dos nossos pediatras, a receita do snack vai ser alterada ao longo do tempo. Muito obrigada, Arlete. Ok, obrigada. Obrigada. Obrigada, Sofia. Teremos de passar aqui para a próxima apresentação. E agora teremos aqui a Fabiola, que nos irá apresentar o ponto V. Bom dia. Bom dia, Fabiola, já estamos a ver. Estou com dificuldade em passar o slide para baixo. Estava difícil. Bem, bom dia. Então, o ponto V surge da identificação de um problema aqui na realidade local da Ilha Terceira, que é onde eu vivo, nos Açores, que é a falta de opções vegetarianas e veganas em geral na restauração. Eu peço imensa desculpa, mas os slides não estão a funcionar. E, por um lado, detectamos que existe uma camada de jovens entre os 20 e os 30 que têm crescentes preocupações com o ambiente, com a saúde, com o respeito pelos animais, uma série de questões, e por isso aderem a uma dieta vegetariana, sendo que não encontram na restauração grandes opções. Recentemente, nos supermercados locais, começou a aparecer muita oferta de coisas pré-preparadas, quer refeições, quer snacks. Mas quando este projeto surgiu, ainda não havia. Então, a ideia é criar um ponto de venda ambulante com saladas, sopas, numa carrinha retro, sobremesas, toda uma série de alimentos veganos e vegetarianos. E, em paralelo, criar 3 produtos que serão snacks para as pessoas adquirirem na carrinha e em outros pontos de venda selecionados de acordo com o targeting, que são um queijo vegano feito à base de termoço, a pensar num sector um pouco mais velho, entre os 40 e os 50, dado que o termoço está associado a controle de diabetes, a baixo nível de colesterol, 3 linhas, uma simples, uma com algas, que é um produto que temos abundância aqui nos Açores e que não é nada explorado nem na culinária tradicional, nem nos produtos novos que têm surgido, e a outra com massa de malagueta, que é típico de cá e é bastante, normalmente os produtos que levam isso, os queijos tradicionais, são muito bem acolhidos pelo público. Outro produto seria a kombucha, que é uma coisa que existe pouquíssimo cá e só de produção caseira, não há no mercado, e a ideia seria fazê-la com chá dos Açores. Os Açores é o único lugar da Europa onde se produz chá em São Miguel, e é um chá de boa qualidade, e fazer também uma linha de kombucha aromatizada com araçá, que é um fruto subtropical parecido com a goiaba, mas mais pequenino, mais aromático. E também um com groselhas.
que também são diferentes deste continente e têm um sabor mais intenso. Portanto, a ideia é muito potenciar os produtos locais e criar produtos um pouquinho gourmet e que chamem a atenção dos consumidores locais. E estas ideias também são um bocado apoiadas pela boa recepção que temos visto que outros produtos têm tido, cervejas locais, peixe fumado, carne fumada, que têm sido feitos por produtores locais, assim em pequena escala, mas com muita qualidade e que têm sido muito bem recebidos pelo público. O terceiro produto seriam barrinhas proteicas veganas, também com frutos subtropicais produzidos cá nos Açores. Em particular, as bananas, as papaias e as goiabas açorianas são mesmo muito boas, completamente diferentes das de supermercado, muito ricas em sabor, são colhidas na altura certa e são produzidas em geral em modo biológico. Portanto, este é o nosso problema, a falta de oferta, e a nossa solução seria criar este serviço de street food e, em paralelo, esses três produtos que podem ser apanhados lá, ou então distribuídos, vendidos online. As barrinhas, nós pensamos colocá-las também em dois ginásios locais, eventualmente num terceiro, porque é um item que normalmente apela ao pessoal que faz desporto. E os queijos veganos, pensamos que pode haver um grande potencial para a sua distribuição numa rede de supermercados locais. São os mercados pequeninos e eles têm sido grandes apoiantes dos produtores locais desses produtos, como as cervejas de carne e os peixes que eu já referi. Portanto, pensamos que também poderá haver aqui um bom acolhimento do nosso produto. A nossa solução, quais são os benefícios dela? Criar algo que não existe, no caso da kombucha, não existe no mercado local. E, em geral, para além dos benefícios para a saúde já referidos, produzir estas coisas com recurso a ingredientes que não são importados, porque quase tudo o que é feito nos Açores vem com coisas importadas do continente português ou de outros locais, portanto tem uma pegada carbónica maior, e a nossa ideia é tentar aproveitar o que é bom, o que é local, o que tem qualidade e ao mesmo tempo que tem uma pegada sobre o ambiente mais leve. O mercado-alvo, nós identificamos dois sectores, o mais jovem entre os 20 e os 30 que são vegetarianos e veganos, e o outro pessoas um pouco mais velhas, que não são necessariamente vegetarianos, podem ser flexitarianos e também os turistas. E os nossos concorrentes, existem outras vendas ambulantes, mas que não oferecem esses snacks, e no mercado local não existe nada que seja exatamente igual a isto, com muitos queijos veganos, mas sem a componente local das algas, etc. Objetivos, até o início do próximo ano, pôr a street food a funcionar, até julho de 2022 ter a kombucha na rua, até dezembro de 2022 ter o queijo vegano pronto e até julho de 2023 ter as barrinhas prontas. A equipa somos dois, o João Silva, que é o otimista e é vegetariano, e eu. As nossas licenciaturas não são nesta área, mas há muito tempo que trabalhamos nisto e pensamos que conseguimos produzir coisas com qualidade, segundo nos dizem os nossos amigos, que são os que têm testado estas coisas. E pronto, agradeço o vosso tempo. Muito obrigada, Fabiola. Eu iria passar então, se calhar, a primeira palavra aqui à Júlia, que não sei se tem alguma questão. Sim, eu tenho uma questão. Obrigada, muito interessante a apresentação. Se nós estamos com certeza, se... Pode falar um bocadinho mais alto, por favor. Sim, agora me podes ouvir? Sim, então a minha pergunta é se vocês, se podes fabricar os produtos, se vocês só produzem os produtos para os food trucks ou vocês têm food trucks? Não entendi bem a relação. Se produzimos os produtos, desculpa, não percebi a pergunta. Sim, o que não entendi muito bem era, vocês são fabricantes dos produtos veganos. E sim, sim. Vale, e a tua distribuição, e como que vão distribuir os produtos? A distribuição será na carrinha de street food, como um chamariz para o próprio street food, e depois as barrinhas proteicas em ginásios,
e os queijos veganos e a kombucha nos supermercados pequeninos que há cá, e claro, vendas online para os três produtos, e também presença no mercado dos agricultores, que é muito frequentado, pronto, e tem toda a sorte de produtos. Obrigada. Muito obrigada. Não sei se a Margarida ou a Sofia tem alguma questão. Obrigada. Então, pronto, vamos passar para a próxima apresentação. Obrigada, Fabíola. Iremos passar aqui para a Maria, que nos irá apresentar a Raiz Vertical Farm. Olá, estão a ouvir? Sim. Ok, então, quando puder... Sim, sim, podes comentar. Então, bom dia a todas, obrigada por estarem aqui. O meu nome é Maria e hoje trago-vos a evolução da agricultura urbana. O atual sistema alimentar não faz sentido. 1,6 bilhões de toneladas de comida são desperdiçadas anualmente e 30% das emissões de gases com efeito de estufa estão associadas às cadeias de produção alimentar. Precisamos de mudança e o consumidor quer esta mudança. Globalmente, existe um aumento do interesse em produtos alimentares mais saudáveis e ambientalmente ou socialmente responsáveis, sobretudo junto das gerações mais novas. Localmente, cá em Lisboa, os chefes com quem falámos queixam-se sobretudo de uma oferta deficitária em termos de variedade. E a nossa solução é simples, a agricultura vertical na cidade. Com sistemas integrados de controle ambiental e recolha de dados, criamos condições ótimas para o ciclo de crescimento das plantas. Esta precisão, aliada à hidroponia, permite-nos uma maior consistência na qualidade do produto, uma maior eficiência na utilização dos recursos e um maior rendimento. Isto tudo na vertical, otimizando a utilização do espaço, o que nos permite produzir alimentos em locais de outra maneira não utilizados. Estamos a criar, na raiz, um sistema prático e eficiente, baseado nos princípios da sustentabilidade, circularidade, comunidade e escalabilidade. A começar por Lisboa, vamos dar vida a espaços urbanos obsoletos e trazer a produção de vegetais para junto do consumidor, com a construção de redes de hortas urbanas verticais interconectadas. Em relação ao mercado, globalmente prevê-se que o mercado de agricultura indoor cresça mais de 12 bilhões até 2026 e por cá, segundo o INE, o volume de negócio de hortícolas, ervas aromáticas, sementes oleosas e proteínas vegetais atinge à volta de 800 milhões anualmente. Nós, na raiz, destacamos sobretudo por duas vertentes, na dimensão tecnológica, onde salientamos um modelo energético híbrido, pensado para reduzir a intensidade energética da produção. Ainda recolhemos dados em contínuo, o que nos permite não só adaptar e otimizar as variáveis de produção para corresponder à demanda dos consumidores, mas também para melhorar os nossos processos continuamente. Diferenciamos-nos também no nosso modelo de negócio, que tem no centro o consumidor e a comunidade em geral. Toda a comida tem uma história e na raiz queremos cativar os nossos clientes e levá-los a valorizar mais a sua compra, envolvendo-os na origem e na viagem do produto que vão consumir. Iremos também trabalhar com escolas portuguesas e ensiná-las como comunicar melhor para tornar as crianças mais conscientes, conhecedoras, altamente comprometidas e apaixonadas pela alimentação saudável. Através da oferta de experiências e atividades pedagógicas, vamos acelerar a evolução da cidade para um modelo mais responsável e trazer de volta o interesse do público naquilo que come, reconectando com a natureza e aumentando a sua literacia sobre o impacto ambiental. Ainda relativamente ao modelo de negócio, temos três abordagens, sendo que a principal é o modelo B2C, de venda de produtos vegetais e experiências para o consumidor particular. Mas vamos ter também a venda dos produtos vegetais para chefes e o comércio, a instalação e o acompanhamento de infraestruturas de cultivo, ou por outras palavras, farming as a service. Isto para retalhistas, empresas, freguesias, escolas, entre outros. Isto tudo fazemos sem pesticidas e com um cultivo hiperlocal, o que reduz não só o impacto associado ao transporte, mas também o desperdício alimentar em toda a cadeia. Quero salientar que a nossa grande aposta será na investigação e desenvolvimento em variedades altamente proteicas, respondendo à crescente demanda por produtos substitutos da carne, por exemplo, o tremoço ou a ervilha. Nós entramos para o programa com uma ideia, entretanto começámos a testar a tecnologia e o mercado, e agora vamos passar para a fase 2, a horta protótipo.
Aqui vamos refinar a oferta, otimizar os canais de distribuição e principalmente vamos conhecer melhor o nosso consumidor para que consigamos ter um negócio financeiramente sustentável que nos permita desenvolver a investigação dos produtos, circularidade e sustentabilidade da produção. E é nesta fase que entra o prémio EWA, que caso a Raiz ganhe, irá na sua totalidade para a aquisição de sistemas hidropónicos, sistemas de irrigação, sensores de recolha de dados e estudos de mercado. Esta é a nossa equipa, somos uma equipa diversa e jovem, com muita vontade de executar. Deixo aqui em complemento também os nossos parceiros, que nos estão a ajudar no suporte de várias dimensões do projeto. E quero terminar dizendo que este é o momento certo e pedir que nos ajudem a estabelecer raízes em Lisboa e a cultivar um ecossistema de colaboração, partilha e inovação no seio da indústria alimentar com os consumidores no meio. Obrigada. Muito obrigada, Maria. Podes deixar aqui este slide para nós vermos. Eu iria abrir agora as nossas juradas se têm alguma questão. Eu tenho uma. Maria, uhum. Mais ou menos, qual é a quantidade, por exemplo, pegando no termoço, qual é a quantidade de produção que é possível em agricultura vertical? Então, agricultura vertical, os sistemas que nós agora estamos a testar uhum. permitem-nos ter um rendimento por metro quadrado que é 12 vezes superior ao rendimento da agricultura tradicional. Ainda não testámos o termoço em hidroponia, testámos apenas em microvegetais, mas o objetivo é fazer em hidroponia. Pronto. Esta horta protótipo, que é o que nós vamos construir agora nos próximos meses, se tudo correr bem no primeiro trimestre de 2022, vai estar pronta, vai ter 18 metros quadrados de produção apenas, porque é exatamente o local para nós desenvolvermos esses produtos, testarmos, por exemplo, o termoço, testarmos o público e conseguimos otimizar o sistema para que seja o mais escalável possível e o mais eficiente, e não só energeticamente, mas também em termos de uso de água, uso de nutrientes e isso tudo. Não sei se respondo muito à questão. Sim. Obrigada. Pronto. Temos muita investigação para fazer. Ia perguntar se vocês já estão a comunicar, ou seja, se vão partilhando todos os testes e... Sim, desde o princípio que estamos no Instagram, que tem sido uma luta, porque eu sou uma pessoa super perfeccionista e então às vezes luto um bocado contra isso, mas tenho uma colega minha que é de marketing que é impecável e que luta por pormos tudo cá fora e portanto já temos... alguns seguidores e já temos muitas pessoas interessadas no que temos estado a fazer. Desde a primeira produção que fizemos, que foi numa câmara de testes com uma equipa de engenheiros que conhecemos cá em Lisboa, desde aí que estamos em mercados também de fim de semana e que levamos até a tecnologia para lá para mostrar as plantas, mostrar como é que é feito, e as pessoas têm tido uma aderência bastante boa. Primeiro é assim um bocado estranho, mas depois ficam entusiasmados, já temos muitos chefes e restaurantes também super entusiasmados para ver o que é que podem desenvolver connosco. Uhum. Este fim de semana, por exemplo, vamos ter um evento num espaço em Lisboa, que é o Cocasa, onde vamos estar a mostrar os nossos sistemas. Já instalámos lá uma parede de cultivo, onde vamos também estar a testar a produção no próprio local de consumo. Portanto, uhum. é assim, uma fase com muita coisa a acontecer, mas temos tido um bom seguimento local, sim. Uhum. Restaurantes é um canal, então, que vocês também estão a abordar? Sim, nós queremos focar-nos mais no consumidor particular, mas temos noção que restaurantes é um mercado que, se nós conseguimos cativar um X de chefes mensalmente, vai-nos conseguir dar alguma estabilidade, não é? Estabilidade. Até porque a maior parte dos chefes com quem falámos queixam-se que há muitas flutuações de preço, é muito instável a produção. E por muito que o consumo dos produtos sazonais seja uma coisa que agora está...
está a crescer. Ainda há muito, muito restaurante principalmente de gastronomia específica, que precisa de produtos muito específicos que são muito complicados de produzir e que o preço cresce muito no inverno, por exemplo, e nós aqui conseguimos manter um preço mais estável ao longo do ano inteiro. E então é um grande interesse. E o que nós queremos fazer com os chefes também é ter uma relação muito próxima. Portanto, queremos conseguir criar o produto que eles precisam mesmo e... Como é que se diz? Não é atraí-los, mas... À medida. Agarrá-los, né? Agarrá-los com isso, portanto, com esta relação e com o produto que falará por si. Uhum, uhum. Fidelizá-los, não é? E fidelizá-los, obrigada. Muito obrigada, Maria. Vamos ter de passar obrigada. Então para a próxima apresentação. Vamos ter então a nossa última apresentação de hoje, que será feita pela Irina, que nos vai apresentar o Vegan Steak. Bom dia, o meu nome é Irina Moreira e hoje vou apresentar o projeto Vitasty Vegan Steaks. A Vitasty tem neste momento duas versões de bifes vegan, uma de seitã e lentilhas e outra de seitã e tofu. Eu desenvolvi este produto para satisfazer uma necessidade pessoal. Eu sou vegan por questões éticas e de sustentabilidade ambiental, mas senti a falta de comer alguns pratos que comia anteriormente e não existia nada no mercado que me satisfizesse em termos de sabor e textura. Como sou investigadora na área de biotecnologia, decidi meter mãos à obra, fazer alguma pesquisa e desenvolver os meus próprios bifes. Este problema é um problema bastante comum. Segundo um estudo publicado em outubro deste ano pela Associação Vegetariana Portuguesa, 72% dos consumidores estão insatisfeitos com a oferta no mercado português, nomeadamente no que diz respeito às alternativas à carne. Por outro lado, os inquiridos indicaram o sabor e os benefícios para a saúde como os fatores que mais influenciam a decisão de voltar a comprar um produto vegan. O mercado das alternativas à carne tem vindo a crescer. A nível europeu, apresentou um crescimento de 68% entre 2018 e 2020. Portugal tem seguido a mesma tendência. Segundo os últimos dados disponíveis, em 2019, Portugal tinha já 764 mil vegis, o que representa 9% da população portuguesa. Destes, 35,5% indicaram o selo há menos de 2 anos. Tudo indica que estes números têm vindo a crescer, devido a uma maior consciencialização do impacto da alimentação nas questões ambientais e de responsabilização individual. A Vitasty surge com o objetivo de introduzir no mercado português alternativas vegetais à carne, cujas características fundamentais são, como não podia deixar de ser, o sabor e a textura, mas também fácil de cozinhar em 5 minutos, saudável e nutritivo, rico em proteínas e baixo em gordura, e sustentáveis, tendo como base ingredientes de origem biológica. Neste momento ainda não tenho uma empresa, mas gostava de deixar ficar aqui o testemunho de algumas pessoas que têm consumido os bifes vegan, salientando a apreciação pelo sabor e textura e também a praticidade do produto. Estes testemunhos vão de encontro ao pequeno estudo de mercado efetuado com 30 pessoas, das quais 90% revelaram apetência para a recompra. Em termos de concorrentes no mercado português, existem algumas marcas, como por exemplo a 100% e a Prozis, que apresentam bifes prontos a cozinhar, mas que são produtos com características bastante diferentes, não é um bife para grelhar. O produto que mais se assemelha é o da Isidoro, que foi lançado em abril deste ano, mas ao contrário da Vitasty, não utiliza ingredientes de origem biológica. E apesar da marca Veggie Lovers ter certificação V-Label, a marca-mãe está muito associada a produtos de exploração animal, sendo por isso pouco atrativa para os consumidores vegan. Se olharmos para o mapa de posicionamento vemos dos denominados bifes vegan, vemos que a Vitasty se destaca por utilizar ingredientes de origem natural e ser um produto pronto a cozinhar. Mesmo se adicionarmos este mapa as alternativas mais tradicionais, como o seitã, esta exige bastante preparação antes de ser consumido. Por outro lado, se acrescentarmos outras alternativas à carne que não bifes, como por exemplo hambúrgueres, estes são produtos mais processados. O modelo de negócio será...
um modelo de venda direta ao consumidor final através de plataformas online com entrega em casa. Isto, o preço de 3 euros está dentro daquilo que é praticado no mercado para produtos semelhantes e está pensado um plano de assinatura para fidelização dos clientes. Eu comecei a desenvolver este produto em fevereiro deste ano, logo achei que era algo com potencial para ser comercializado. Teve a oportunidade de participar neste programa, já durante a mentoria fiz o pedido de registro da marca. Neste momento estou a consolidar as minhas competências para dar início à empresa no próximo ano, focando-me no desenvolvimento da marca e da embalagem e na divulgação para os consumidores veggie, obter a certificação V-Label e lá para o final do ano introduzir novos produtos e aumentar a equipa. Se conseguir o prémio da EWA, tenciono usar o dinheiro para montar uma pequena unidade de produção, uma plataforma de e-commerce e algum investimento em marketing para acelerar o processo. Neste momento, a equipa ainda está em construção. Gostaria de aproveitar esta oportunidade para agradecer a minha mentora, que foi crucial neste percurso até aqui ao desenvolvimento do modelo de negócio, ao meu centro de investigação por todo o apoio que me tem dado neste projeto, a oportunidade de participar neste programa, ao júri aqui presente e a todos pela atenção prestada. Muito obrigada, Irina. Se calhar agora podemos começar com a Júlia, se tiver alguma questão. Ah, sim, muito obrigada pela apresentação. Quantos produtos tem hoje no mercado do burger vegano? Como assim? Desculpa. Não, a minha pergunta é quantos produtos tem que estão agora no mercado? Não é bem no mercado, porque neste momento ainda não tenho uma empresa. Isto, eu concorri a este programa com uma ideia de negócio, porque tinha surgido o produto há pouco tempo. Neste momento eu tenho duas versões de bifes vegan, uma de seitã e lentilhas e outra de seitã e tofu. Okay. Mas agora ainda não está comercializado? Não, eu comecei por, na altura, comecei logo a tentar dar o produto a provar algumas pessoas para obter feedback da parte delas e para fazer ajustes também de acordo com o feedback dos consumidores e mais ou menos a pedido, tenho comercializado de uma forma muito doméstica porque houve pessoas que me pediram mesmo para eu fazer, pronto, e também foi uma forma de ir testando o negócio e de me aperceber de que as pessoas de facto compram e recompram. Normalmente as pessoas compram uma vez por mês, duas vezes por mês, mas são só testes, porque neste momento ainda não existe uma empresa. Ok, e como é que fabricas? Na tua cozinha? Na minha cozinha, sim, neste momento é na minha cozinha, sim. Por isso é que era muito importante agora conseguir algum financiamento para conseguir ter uma cozinha certificada, não é? Para poder de facto dar início ao negócio. Ok, obrigada. Sim. Obrigada. Não sei se temos alguma questão por parte da Margarida ou da Sofia. Não. Ótimo. Então, pronto. Muito obrigada a todas as empreendedoras. Obrigada, Irina. Neste momento, eu vou aqui para uma sala com as nossas juradas para vermos a avaliação e escolhemos aqui as duas vencedoras, mas não vos vou deixar aqui sem fazer nada. E dessa forma, temos aqui a Débora Campos, que é fundadora e CEO da AgroGreenTech, uma alumni do programa EWA, do ano passado, que também já teve aqui muita presença dentro dos programas do EITFood, que vos vai falar aqui um bocadinho de como é que começou esta ideia e também o que é que fez desde a ideia em si e todos os resultados de impacto que o seu projeto tem tido. Dessa forma, eu vou então pedir às juradas, vocês vão receber agora um pedido para se juntarem a uma sala, e eu vou pedir só que aceitem, e deixo-vos aqui com a Débora para ouvirem e para colocarem também questões e partilharem também opiniões com ela. Até já. Débora, quando quiseres, podes começar. Ok. Olá, bom dia a todos. É sempre um prazer participar neste tipo de eventos e mais poder dar um pouco, contar a minha história e que sirva também de exemplo. Eu sei que com as empreendedoras que estão a participar do programa já ouviram falar um pouco do que eu fiz numa sessão anterior, mas é um pouco o que disse a Cláudia, contar a história. E estão a ver o meu ecrã, certo? Sim, sim.
Mas estão a ver a apresentação ou estão a ver o que eu tenho dos ecrãs? Estão a ver só a apresentação? Estamos a ver dois dispositivos. Ah, ok, ok. Principal e depois um secundário. Ok, então esperem aí. E agora? Continuamos a ver os dois. Ah, ok. Não está a reconhecer. Assim estamos agora a ver já. Só um. Sim. Ok, ótimo. Bem, obrigada a todos. Eu sou a fundadora da AgroGreenTech e a AgroGreenTech é uma startup, como disse a Cláudia, que foi surgindo muito da área da biotecnologia e é uma startup que cresceu sobre essa área e tem como principal objetivo aplicar estratégias de valorização de frutas e vegetais com as empresas de frutas e de vegetais no início da cadeia de valor, portanto com agricultores, com empresas de processamento de frutas, e o nosso objetivo é utilizar esses subprodutos e resíduos e transformá-los em novos ingredientes para suprimir as necessidades do mercado, dos mercados alimentares e nutracêuticos. Portanto, o nosso foco é aplicar estes processos de valorização, gerar estes novos ingredientes e, portanto, a nossa fonte de rendimento será a venda destes ingredientes no mercado global. E, antes de tudo isso, eu tenho uma licenciatura em Biotecnologia da Universidade Católica Portuguesa, depois, mais tarde, iniciei a minha carreira de investigação científica e, ao mesmo tempo, também iniciei o meu mestrado em Microbiologia, também na mesma universidade. Depois, durante 2 anos após o término do mestrado, eu estive a trabalhar como bolseira de investigação num projeto que era de nanotecnologia, o NanoDairy, e só depois é que tive bolsa pela FCT para realizar o doutoramento e também na mesma instituição, na Universidade Católica. E foi durante o doutoramento que então surge esta ideia de criar uma ideia de negócio à volta de algo que eu desenvolvi no doutoramento. Portanto, o meu objetivo aqui também é um pouco contar-vos esta transição ou esta tentativa de transição da área da investigação para a área do empreendedorismo e sempre, agora acredito que estou numa fase mais já numa área já mais aplicada à empresa do que à própria investigação, mas é um caminho que demora e que tem o seu tempo de transição, porque não é fácil e temos muito que aprender e modificar às vezes os conceitos que nós temos presentes na nossa mente. E portanto, como é que tudo surgiu? Durante o doutoramento, que era na valorização de resíduos de ananás, o objetivo era desenvolver novas estratégias, novos processos de valorização através da extração de moléculas de valor. O trabalho que foi desenvolvido numa fase inicial do doutoramento foi identificar que empresas teriam resíduos de ananás em Portugal, o que é que eles atualmente estavam a fazer com esses resíduos e como é que nós poderíamos desenvolver um processo que fosse fácil, com poucos passos, com um baixo investimento para valorizá-los. E é então que surge a possibilidade de nós identificarmos que o ananás tinha uma enzima de alto valor nos seus resíduos. E então focávamos-nos em tentar encontrar uma alternativa à alternativa que existia no mercado na altura de extrair enzimas, mas que não usássemos solventes orgânicos, que não fosse negativo para o ambiente e que pudesse ser facilmente implementado. E então surge esta metodologia que desenvolvemos e que na altura nós submetemos para patentear, para o processo de patente. E é quando, de facto, conseguimos, após um ano de submissão, temos a validação que o que nós estamos a tentar patentear é patenteável e que é um processo, de facto, que terá impacto na área industrial. E é aqui que, então, ao mesmo tempo, a minha orientadora de doutoramento, a professora Manuela Pintado, ela sempre foi muito ativa na área de desenvolver projetos com empresas, e ela foi convidada para participar neste evento do COTEC, que era um evento da economia circular, e eu era só uma aluna de doutoramento, mas também tive a oportunidade de participar, e foi aqui neste evento que eu percebi todo o impacto que a parte da valorização de resíduos iria ter nos próximos anos, e que este evento de facto juntava vários atores da cadeia,
tanto a parte industrial, como produtores, como a investigação, como a área política, e foi então aqui que um pouco abri os olhos para perceber que a parte do que eu estava a fazer o meu doutoramento era de facto o futuro, que na altura eu não tinha ainda muito a certeza, e que eram os próximos passos. E depois comecei aqui a pensar como é que poderia ser, como é que eu podia usar aquilo que eu estava a desenvolver como um negócio e como transferi-lo para o mercado. E pronto, todos nós temos uma selfie, a mítica selfie com o Presidente da República, e foi neste evento que consegui a minha, e foi um marco, foi daqui que decidi ser eu empreendedora, portanto, cada uma com as suas decisões e escolhas. Portanto, foi este evento aqui que me abriu um pouco mais a perspectiva de o que é que eu posso fazer mais com a minha investigação e levá-la para o mercado. E começa aqui o brainstorming de, ok, o que é que eu posso fazer, como é que eu vou transformar esta patente numa ideia de negócio, e então acabou por ser algo que foi feito dentro das paredes de laboratório, isto é, com os meus colegas começamos a tentar perceber como é que podia ser o negócio, e surgiu primeiro a criação do nome, da AgroGreen, e o símbolo, e o AgroGreen Tech vem muito da valorização dos agro-resíduos. O green, jogámos aqui com o verde e o in da inovação e indústria, e que de facto são tecnologias verdes e o tech tecnologia, portanto foi este trabalho que fomos fazendo de conseguir um nome, depois conseguimos o moto, e aqui esta ideia foi quando começou realmente a entranhar-se no meu ADN de ok, eu quero empreender, eu quero transferir isto para o mercado. E o primeiro contacto que eu tenho com esta parte de aceleração e transformação numa ideia de negócio foi num programa da própria Católica, o Biotech, em 2017, em que é aqui que me dão as primeiras bases de o que é um business model canvas, como desenhar o que é uma proposta de valor, identificar os mercados, consumidores, quais é que são as nossas atividades-chave, tudo isso. E foi o primeiro impacto também e o primeiro contacto com o que era fazer um modelo de negócio de uma ideia. E aprendi muito e aqui também percebi que o impacto poderia ter e a participação com mentores e tudo mais. Depois daqui foi continuar a trabalhar, eu procurei várias ferramentas de como é que eu podia transformar esta ideia. Claro que a minha base era completamente tecnológica, então depois encontrei este programa do EIT Food, do Global Food Ventures, que é dedicado a alunos de doutoramento, então concorri e participei numa imersão de várias semanas. A primeira semana foi em Munique, na Alemanha, onde trabalhámos principalmente sobre o Business Model Canvas, muito brainstorming, muitas opiniões. Na altura também não me sentia confortável em falar em inglês perante 30 pessoas que eram aqui, e também isso foi uma limitação que eu ultrapassei, de ter que estar sozinha, não tinha um grupo, não era uma conferência ou um congresso que me podia apoiar em alguém, não era sozinha, portanto tive que me expor a essas situações, e em todas as semanas tínhamos sempre um 5 minutos pitch, falássemos bem ou mal, portanto foi todo este processo. Depois tivemos outra semana em Israel, onde já nos explicaram mais os processos de como patentear, de como proteger as ideias de negócio, de como guardar esta parte mais legal. E depois ainda tivemos outra semana em São Francisco, onde nós visitámos várias incubadoras, aceleradoras nos Estados Unidos, percebemos o tamanho do negócio do agrobusiness, e depois também aqui explicaram-nos como, quando nós queremos transitar o nosso negócio para os Estados Unidos, como é que o podemos fazer a nível legal e de visto e de tudo mais, o que é possível fazer. E este programa culminou com uma semana em Paris, com um evento em Paris, que era a final, onde os 30 alunos de doutoramento competiram por um prémio final. Eu estava, na altura, em 2018, eu acreditava que podia ganhar este prémio. Desenvolvi produto, tenho aqui uma parte também com embalagem, também fiz uns chocolatinhos com o produto do ananás para dar ao júri, e estava a acreditar mesmo que ia ganhar, e depois de ter apresentado, os meus colegas me disseram: Débora, vais ganhar, e não ganhei nada, e para mim aquilo foi como uma facada no coração na altura. Mas combinada com a tristeza de não ter ganho, depois também o que eu fiz nas semanas seguintes foi entender porque é que não ganhei e o que é que ainda faltava fazer, e claramente estava ainda numa fase muito early stage. É uma ideia de biotecnologia, é uma ideia muito complexa, que é um B2B, portanto é entre empresas, e portanto havia muito mercado que eu também não conhecia, e portanto este não
foi o passo, foi o que foi necessário para eu acreditar ainda mais e trabalhar ainda mais e perceber ainda o que é que me faltava amadurecer. E portanto, há males que vêm por bem, e assim foi, eu continuei a trabalhar, continuei a procurar ferramentas que me fizessem crescer como empreendedora e fazer esta transição da área científica para a área de negócio. No ano seguinte participei já num programa que é mais dedicado a pessoas já com um doutoramento, e usámos a AgroGreentech como exemplo, e aqui também tivemos várias semanas de imersão onde trabalhámos, aqui já trabalhámos mais a área financeira, conceitos financeiros, como criar uma equipa, olhar sempre para a ideia de negócio e tendo por base a parte de como é que a nossa ideia de negócio tem um impacto no ambiente, na sociedade e na parte económica, como ter um sustainable business. Foi muito importante, e aqui já fiz em equipa, portanto, algo que eu não tinha anteriormente como aluna de doutoramento, aqui já tinha uma equipa para desenvolver a ideia, que era muito importante. Depois, também concorri ao EIT Climate Launchpad, que era já mais relacionado para a área do Clean Tech, e aqui neste programa permitiu-nos também desenvolver o Life Cycle Assessment da nossa ideia, que era algo que também não tínhamos e que era importante, e conseguimos também trazer mais este valor para a ideia de negócio. Portanto, cada programa que nós fomos concorrendo e aplicando, todos eles trouxeram um conhecimento diferente, que era importante depois ter todo o modelo de negócio montado com as diferentes áreas que são importantes. Portanto, eu aconselho sempre as pessoas que querem trabalhar nesta área de concorrer a vários programas, por mais que há alguma coisa que, claro que é trabalhoso, claro que é necessário muito tempo, mas sempre acabamos por aprender alguma coisa, um novo conceito que ainda não temos claramente amadurecido. E só depois, em 2019, é que nós também concorremos ao Born From Knowledge Ideas, e é que ganhámos o primeiro prémio associado à ideia de negócio, em que aqui já também a Ana e o Ricardo já faziam parte da equipa, e portanto aqui eu estava num programa do EIT Food, não podia participar. Pedi a estes colegas para abraçarem a ideia e representarem-me a mim e a AgroGreentech, e eles fizeram tão bem que até ganharam o primeiro prémio, e para nós foi como alavanca de validação da parte inovativa e de continuar, e ainda hoje em dia o Ricardo e a Ana fazem parte da equipa. Portanto, foi a partir de agora, quem tiver que fazer parte da AgroGreentech tem que ganhar um prémio para poder entrar, porque com este exemplo foi o que nós aprendemos, é as pessoas entenderem de facto qual é a ideia e vestirem a camisola da ideia. E depois, o que eu quero vos dizer com todos estes programas é que a participação nos programas todos faz-nos crescer e faz-nos aprender, até que todo este feedback que vamos obtendo é o que nos faz construir a ideia e de facto, ser entendido até por uma criança de 5 anos. E é esse o trabalho que tem que ser feito da área da minha área de investigação para a área de negócio, até que depois finalmente ganhamos o nosso primeiro prémio monetário no EIT Food Innovation Prizes, e que também foi muito... para mim, como pessoa, foi muito foi emocionante e fez-me acreditar também no que estávamos a fazer. E depois, o que é que eu vos quero dizer? Claro que é muito complicado esta parte de transferência, existe uma série de... há uma série de ausências de algumas ferramentas em que nós podemos, utilizar, mas é muito importante. O que eu quero vos passar aqui a mensagem é que este trabalho que eu fiz e que vocês também fazem de transferência de conhecimento é muito importante, é fundamental. Sem isto o nosso sistema científico não é sustentável, portanto nós temos de ser o veículo dessa transferência. Dizer-vos que a determinação de continuar, nunca desistir, é super importante, porque se eu tivesse desistido em 2018 com aquela não prémio, hoje em dia não estaria aqui, hoje em dia não teria crescido da maneira que eu acredito que cresci, mesmo na parte da área científica. Encontrem uma equipa, pessoas que acreditam tanto como vocês na vossa ideia, que vos suportem e que estão para o bem e para o mal na empresa e no grupo, e que conseguem trabalhar com vocês para o bem e para o mal, é exatamente isto. E outra coisa que eu aprendi, que eu sempre vi, é que nós temos que ser coachables, nós temos que ser treináveis, isto é, nós temos que aceitar as críticas. As críticas fazem-nos crescer e fazem-nos responder de facto ao problema que estamos a querer resolver. E portanto, aceitem isso, e é esta a mensagem que eu vos quero dizer. E a AgroGreentech, claro, nós somos uma startup, ainda estamos em early stage, nós hoje em dia estamos à procura de investimento para fazermos a nossa planta piloto, e nós vamos partilhando parte das notícias nas nossas redes sociais, portanto, se vocês quiserem entrar em contacto connosco,
podem fazê-lo, se quiserem seguir nas nossas redes sociais também. E gostaria muito de vos agradecer o vosso tempo e se vocês tiverem alguma dúvida, alguma questão, eu tenho todo o gosto em responder, ou se vocês quiserem falar comigo depois pessoalmente também, estejam à vontade. Muito obrigado, Débora. Quer saber se alguém tem alguma pergunta para a Débora? Podem falar ou podem escrever aqui no chat se tiverem. Enquanto pensam em potenciais perguntas que possam ou não ter, eu queria perguntar à Débora, já que estamos aqui num evento que fala sobre empreendedorismo no feminino, se enquanto empresária mulher alguma vez sentiu que teve de ultrapassar mais desafios do que os empresários homens, ou sempre sentiu tratada de forma igual? Assim, a nível de competição, isto é, de participar nos eventos, eu sempre senti-me como igual, mas de alguma maneira eu senti em alguns momentos alguma diferença, isto é, pelo facto de ser mulher parecia que não era tão validada como sendo um homem, mas eu acho que isto tem a ver com o tipo de personalidade de cada género, isto é, eu acho que muitas vezes os homens têm mais confiança em apresentar as suas ideias e nós mulheres precisamos ter mais validação daquilo que nós fazemos ou temos mais provas para sermos mais efetivas, digamos assim. Então a diferença que eu senti é isso, nós não somos tão confiantes e depois isso leva a que haja uma diferença, mas assim, diretamente e efetivamente ser tratada de maneira diferente, isso nunca aconteceu. Acredito que isto tudo exige muito trabalho e nós temos que ser confiantes e acreditarmos no que estamos a fazer. Ok, muito obrigado. Alguém tem alguma pergunta que queira fazer? Temos aqui uma pergunta no chat. A Carla pergunta, bom dia, quando se fala em aceitar críticas no desenvolvimento de um empreendimento, quais são as críticas mais importantes, as dirigidas à empresa, aos procedimentos, às pessoas? Pede-se esse feedback, espera-se que a pessoa o queira dar e os elogios também contam, certo? Muito obrigado. Está no chat, se quiser também. Sim, sim. Sim, quando eu digo críticas, são comentários que são feitos. E eu posso dar o exemplo. No início, a minha ideia de negócio já foi modificando muito ao longo do tempo. Isto é, se a empresa era prestadora de serviços, se a empresa era desenvolvedora de produtos, o que é que nós íamos fazendo? E quando eu falo em aceitar críticas, muitas vezes não é necessariamente que nós temos que mudar tudo o que estamos a fazer no nosso empreendimento, mas é olharmos de forma crítica depois para aquilo que é dito e tentar perceber muito de quem veio essa mensagem, o porquê de estar a dizer aquilo. Imaginemos que é uma pessoa da área financeira, imaginemos que é uma pessoa, por exemplo, da área legal, ou imaginemos que é alguém do mercado em que nós queremos entrar. Claro que todas as pessoas têm uma opinião diferente e nós temos é que perceber o que é que as pessoas nos estão a dizer e melhorar aquilo que nós temos. Portanto, a mim já me aconteceu no início, e é isso que queria comentar. Na minha ideia de negócio, inicialmente, o meu foco era produzir os ingredientes, era produzir as enzimas. E depois, ao longo de cada programa, cada pessoa me ia dando um feedback diferente e parecia que eu transitava muito de, ok, agora vou produzir produto. Não, agora já vou implementar esta estratégia de valorização nas empresas e eles é que tratam do produto. Não, agora vou em vez de trabalhar com ananás, vou trabalhar com vegetais e vou fazer tudo. Então, às vezes é difícil nós conseguirmos, de facto, ter certeza do caminho, mas quando refiro-me a críticas é que nós vamos receber sempre muita opinião alheia e nós temos que olhar para eles de uma forma crítica e entender o que é que nos querem dizer e melhorar aquilo que nós temos e ficar com um overview de tudo que está a ser dito. Portanto, esse feedback pode ser dado tanto ao empreendimento, à ideia, como nós, como pessoas, como já me chegaram a comentar, que, Débora, pronto, muito bem, tu até és boa a fazer uma apresentação e um pitch, mas esse teu PowerPoint não chama a atenção. Então, no fundo, foi uma crítica, um comentário a mim como pessoa, porque eu não estava a ser capaz de colocar algo, uma apresentação que fosse chamativa e que validasse o que eu estava a dizer.
Portanto, são esse tipo de comentários. Há ideia, a nós, posturas, por exemplo, estamos sempre com as mãos, ou estamos quietas, ou não conseguimos sorrir quando estamos a fazer apresentações, tudo isso são críticas que nos permitem depois melhorar e atingir o que é o nosso objetivo. Portanto, geralmente, quando participamos neste tipo de programas, há mentores que nos dão feedback. E é esse tipo de feedback que nós temos a aceitar. E é construir e crescer acima disso. É principalmente o que eu queria dizer. E temos que aceitar as coisas boas e coisas más, não é? Quando dizem, ah, tens uma ideia patenteada, isso é ótimo. Tudo que é bom e tudo que é mau, nós temos que ouvir e construir acima disso. E é mais essa... Quando eu digo isso, aceitem as críticas, é muito nisso. É ouvirmos tudo, não ficarmos, tipo, quando as pessoas comentam alguma coisa que é menos positiva, com uma muralha logo à nossa volta, não, é olhar para as coisas e percebermos exatamente o que é que nos estão a querer dizer e retirar aquilo que nós achamos que nos vai fazer melhorar. De nada. Eu tenho uma pergunta. Olá. Sim. Olá, Inês. Eu não percebi muito bem, vocês têm uma fábrica onde fazem esta gestão dos resíduos? Ou depois, como é que na prática isto funciona? Ok, sim, então era isso que eu estava a dizer. Imagina, nós ao longo destes anos foi muito essa parte de construir o que era a ideia de negócio. O nosso objetivo é depois ter, ainda não temos, ok, uma fábrica onde vamos recolhemos estes resíduos de uma forma cuidada e os vamos transformar. Mas até chegar a esse ponto em que tomamos essa decisão foi muito difícil, porque o ano 2020 eu passei todo o ano a falar com empresas que já têm os resíduos e a tentar fazer negócio com eles, de colocar lá este processo com eles, e eles eram donos e senhores do processo. Portanto, esta parte de falar com os possíveis clientes, entender o feedback, entender como é que eles reagem, é muito importante. E agora, este ano, nós passamos o ano todo, nós já temos produto, ingredientes, nós enviámos para diferentes empresas que acreditamos que são os nossos potenciais clientes e tivemos o feedback. E com este feedback nós agora sabemos que o passo mais correto para nós é de facto fazer uma instalação piloto agora, numa fase inicial, para validarmos todo o processo industrial. Portanto, a ideia é essa, temos as nossas instalações, processamos nós tudo, desenvolvemos produto e esse é o nosso modelo de negócio, vender os ingredientes. Obrigada. Nada. Temos mais alguma pergunta? Bem, enquanto esperamos que possam cair mais perguntas, Débora, se puder dar aqui uma palavra às nossas empreendedoras sobre qual foi o maior erro que enquanto empreendedora já fez para ela e como é que podia ter sido evitado? Se for uma coisa assim fácil de dizer, não sei. Ok, erro. Bem, assim, eu não acredito que tive erro. Lá está, é mais a parte da aprendizagem e das críticas. Claro que... No meu caso, que vim de outra área diferente, claro que há sempre erros que tomamos, e se calhar os maiores erros ainda não me identificaram, não é? Se calhar ainda não chega a uma fase que seja tão crítica que vai identificar. Mas, é assim, acho que o maior erro numa fase inicial era um pouco... nós chegámos a ser 5 membros na startup e os 2 membros que atualmente já não estão... Eles tinham muito, isto é, eram membros que também queriam muito criar a sua ideia de negócio e portanto, éramos 3 empreendedores muito fortes e acabámos por chocar um pouco, porque cada um tinha muito, queria seguir com a sua ideia em frente. E portanto, às vezes, na constituição da equipa, nós queremos trabalhar com pessoas que também têm o mesmo perfil que nós, de sermos empreendedores, e depois isso pode dar muitos problemas. Então, quando nós acabamos por escolher a equipa, no meu caso, ok, eu sou a fundadora e depois há 2 pessoas que se juntaram e trabalham comigo. Mas quando há muitos fundadores, às vezes os erros que acontecem é que todos querem ter razão e todos querem levar a ideia à sua maneira. E quando nós temos vários fundadores, às vezes tem a ver com isso, com a medição de forças e de egos. E eu acho que nesse caso foi o meu erro, foi ter-me
colaborado quando as pessoas tinham também uma personalidade forte, talvez como eu, tínhamos egos fortes também, não é? E chegámos ali um bocadinho numa fase inicial e ainda trabalhámos durante algum tempo, e portanto foi, acho que esse foi se calhar uma perda de tempo, posso lhe dizer assim, se calhar, uma perda de tempo de estar a lidar com egos tão fortes todos juntos e se calhar só estava a trabalhar com as pessoas erradas, acho que talvez isso. E outra coisa, às vezes o que acontece é que acabamos por chegar a momentos das nossas vidas que recebemos muitas mensagens de coisas até... Por exemplo, eu não consigo facilmente dizer que não. Então às vezes lançam diferentes propostas, diferentes coisas que me vão desviar do caminho correto atualmente da startup, e para mim é muito difícil dizer que não. Então às vezes treinar ou não para algumas situações, percebermos se é de facto o foco da empresa, é importante para... não nos desviarmos do que seria mais importante para o sucesso. Então, se calhar estas duas coisas, ter uma boa equipe, portanto, não errar na equipa e não procurar pessoas similares, com personalidades similares, e também rejeitar alguns convites que vão nos desviar do foco da missão da empresa. Okay, muito obrigado. Obrigada, Diogo. Muito obrigada, Débora, pela tua apresentação. Nós iremos também partilhar tudo com as empreendedoras, mas muito obrigada por estar sempre aqui a apoiar e partilhar a tua experiência, que acaba por ser também muito vantajosa para quem já esteve no lugar destas empreendedoras e efetivamente criou uma startup de sucesso, que agora recebe muitos convites e está cheia de coisas para fazer. Portanto, muito obrigada. Obrigada, Cláudia. Aqui. Obrigada. E pronto, vamos ao momento, porque todas estavam à espera. Claro que todas gostaram de ouvir aqui a Débora, mas eu acredito que este seja o momento mais esperado aqui da vossa manhã e também do programa em si, que é anunciar aqui as vencedoras. Como podem ver, nós estivemos aqui muito tempo fora, um bocadinho mais do que esperado, porque é realmente uma decisão muito difícil escolher as vencedoras. Primeiro, porque estão em fases diferentes, então é difícil perceber até que ponto é que o prémio pode fazer realmente a diferença. E depois, porque também vos conhecemos, porque sabemos que hoje é só uma apresentação, mas que ao longo do programa tiveram um esforço enorme, estiveram sempre disponíveis e muito dedicadas a fazer toda a avaliação e todo o programa da melhor forma. Queria-vos só relembrar, como já sabem, que as vossas avaliações são com base não só de hoje, mas também com base no programa todo, no progresso que tiveram, de forma a salvaguardar alguém que esteja um bocadinho mais nervoso hoje. Portanto, eu primeiro irei dizer aqui quem é que é o segundo prémio, e depois irei passar aqui a palavra à Júlia do EIT Food para vos indicar quem é que é efetivamente o primeiro prémio. Mas queria apenas relembrar que todas são vencedoras, ok? E eu acredito e espero que durante o programa tenha-vos adicionado bastante valor. Não, porque mais do que o dinheiro, mais do que o financiamento, que há muitas formas de o ter neste momento, é ter o apoio de mentores e ter o apoio e ter formação, porque só assim é que conseguem tomar as melhores decisões para a vossa empresa. Portanto, eu considero-vos todas vencedoras por todo o sucesso que fizeram, por todo o progresso que fizeram. E sem mais demoras, o segundo prémio vai para, e eu vou fazer aqui os tambores, o possível que nós temos neste momento, o segundo prémio vai para a Miam, da Rafael. Não sei se está aqui a Rafael, que eu não estou conseguindo... Ah, está ali a Rafael, portanto, muitos parabéns. Eu queria todas uma salva de palmas online, se for possível. Muito obrigada a nós, Rafael. Thanks. Okay, I will do it in English. Sorry. Yes. Thanks. It was a pleasure. Thanks for the program. Thanks, Joanna, to help me, to believe in me. For me, it's cool. It's not super easy, to be honest, to build a company when it's not your country. You don't know the market. You don't have any network. And for me, it's like a really push to believe in it and to continue to keep going. So thanks. Muito obrigada, Rafael. Obrigada a nós por estar aqui connosco no programa. E agora irei passar a palavra à Juliette, que vai nos dizer quem é o primeiro lugar. Sim, pois então, parabéns a todos, que é muito difícil, porque era
são duas ideias e negócios muito bons e fiquei muito impressionada, mas sempre sou um ganador para o primeiro prêmio e o primeiro prêmio vai a Muca, Teresa, a fundadora de Muca. Parabéns. Muito parabéns, Teresa. Muito obrigada. Muito obrigada a todos da DGI também pelo apoio que nos deram. Muito obrigada à Cel, que foi a minha mentora e que me ajudou imenso ao longo de todos os últimos meses a estruturar melhor o nosso plano de negócios e também com todas as apresentações e por também nos estar a ajudar a fazer parte destas novas redes como a Enterprise Europe Network e foi um prazer e um privilégio fazer parte do programa e obrigada mesmo a todas e a todos. Muito obrigada a nós, Teresa. Obrigada. E desta forma, damos então por encerrado este evento. Espero que todos tenham gostado. Espero que tenha sido também um bom momento de ver aqui o finalizar do programa. Para nós é certamente, e tivemos bastante progresso desde a primeira vez que entraram a fazer um pitch e para agora. Este não é o último momento que falamos, ok? Nós ainda vamos ter um momento falámos com vocês até o final do ano sobre o progresso que fizeram, não só com os mentores, mas também com as empreendedoras e também como é que vos podemos ajudar mais no futuro, mas continuamos em contacto. Portanto, a DGI e o EWA são os vossos parceiros no desenvolvimento do produto, não só durante o programa, mas também ao longo do vosso do progresso da vossa startup. Portanto, vamos mantendo o contacto para tudo o que precisarem. Após este evento, nós vamos também partilhar a gravação do evento com todos os presentes, para que também possam partilhar com alguém que se calhar não pode estar presente. E, dessa forma, muito obrigada à vossa presença e desejo-vos uma ótima tarde. Obrigada. Muito obrigada. Obrigada. Obrigada.